Watch out for her dark side. Yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time. Never let her out my sight. I just wanna stay up. Look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind. I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking. It's making them crazy, she know how to move. She said she's ready to party. Let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping her motto. I can't get enough. I need you. I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush. And everything that we taste feels like a drug. And we turning up, dancing, cause the night is young. Too much fun, feel alive, in the night. She look good, she look right. We could live, we could die. Here she come, channeling my Casanova. She got a bad persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body. I wanna make her a hobby. She got a face a little naughty. I wanna chase it till I got her on me. I can't get enough, I need you, I think. This is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush. And everything that we taste feels like a drug. Yeah. Bum, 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 ba-da-dum. Bum, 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 ba-da-dum. Poxa, minha câmera tava apontada pra parede. Mano, a minha câmera tava apontada pra parede e eu não percebi, mano. Eu ia ligar a live e vocês iam estar olhando pra parede, não pra mim, tá ligado? Doideira. Fala, filho do Zanga, e o seu pai tá no chat, hein? Seu pai tá no chat, hein, filho do Zanga? Bora trabalhar, beijo. Bora de sabe do que, meu parceiro? De comes e games, meus amigos. Vamos ver aqui, né, na situação. Estamos linda 4. Legal. Legal. 30 pontos no mito, mais ou menos, aqui. Mano, que difícil vai ser esse aqui, falar a verdade pra vocês. Mas vamos naquele pique, né? Bebadinho, conhecido como Bufadinho, a lenda do Rocket League, um dos melhores goleiros do Pro Clubs do FIFA, né? Um dos melhores brimstones do Valorant, um jogador completo. Vini, seu pai vai fazer a janta agora. Sério mesmo? Vai fazer o que de janta? Salve, Emerson. Fala comigo, meu parceiro. Salve, Luna. Salve, Gabriel Martins. Mano, Davi Dias. Mano, peraí que um momento, parece que deu dor de cabeça. Ô, Angel, tu não conseguiu a lenda, né? Então tá suave. 2 vitórias, eu acho, só. E eu tô com bust. Então se eu ganhar primeiro, eu acho que eu já ganho 36 já e... já vou direto pro mito. Mano, senti uma dor de cabeça. Estranho. Arroz, feijão, frango... com batata e farofa. Para, rapaz. Sabe nem fazer batata, maluco. Vai meter o louco pra nós. Aí estamos nós de novo, né, mano? Fala, meu parceiro, mano. Guilherme Pupo. Não vai, Pupo, a lenda. Fala comigo que eu falo contigo. Um fala com o outro e já era. Tá certo? Caraca, posso perguntar um bagulho pra vocês? Assim... QR Code do Pix sumiu da tela ou é impressão minha? Estranho. Voltou. O bagulho é doido. Tinha sumido, tá ligado? Cabeça deu uma doída aqui da hora.
Essa mira aqui. Galera, já manda aquela exclamação mira pra mim pegar minha mira. Mano, o nariz tá coçando, mano. Point. E aí, Robão, fala com nós. Quase é live uma da manhã, verdade. Mano, dia de semana é meio complicado. Dois motivos, tá? 11 horas eu já tava pronto pra ligar a live. Daí eu lembrei que eu tinha que fazer 30 minutos na Nina Marechal. Complicado, tá ligado? Cego, mano. Tá bem que pra mim foi coisa de louco, hein? Aproveitando essa mira aqui, mano. Vou usar ela um pouco, eu nem vou trocar, tá ligado? Ah, um cara agachado aqui embaixo, mano. Fala, meu mano Twitch Troll! Fala comigo, meu parceiro! Good work. Nossa, muito cego, primo. Twitch Trolls, a lenda das antigas, hein? Esse é cria. Take back the bomb. 90 embaixo. Ih, mano, preciso dar minha mira C aí. Eu vou começar pra ocupar na mira. Já tá a costa. Mission fail. Global risk. Tira a camisa? Daqui a pouco só. Daqui a pouco. Tá ligado? Let's do this. Take back the bomb. Flash bomb. Fogo no buraco! Porra! Tá difícil aqui a vida, hein? MFB. O Zanga tá do outro lado? Ah não, velho. Deixa eu ver. Esse é um. Olha o Zanga lá. Falha na missão. Vitória do Global Risk. O Zanga que tá matando tanto assim com essa porra aí? Deixa eu xingar ele aqui rapidão. Filha da puta. Xingar ele. Terra de Davi. Você vai ficar matando tanto assim com essa arma merda aí? Aí, ó. Olha o Vini Brown aí. Porra, mas pô, tá matando tanto com essa arma aí. Não parece nem o Zanga rushando, tá rushando de VKS. Ali é tudo, cara. Cara. Ô Zanga, vou virar dando 5-0. Você tá jogando? Eu tô, porra. Porra, nunca que eu ia imaginar que era o Zanga aqui quanto. Tá rushando. É assim que você joga no Lenda, então? Que porra de TV é essa? Vai pra caralho. Já me ouvi. Que isso? Ô, MRC. Oi. Qual é, mano? Mó TV zona aí, pai. O Zanga tá em live, cria. Oi. Pô, o cara não tá respeitando o Zanga. Oi. Ô, tô no Lenda 4. Tá no GR. Vamos ver, Dan. E aí, Zé? Tomando 4 com teu time. E aí, meu parceiro? E aí? Tá de boa, mano? Eu entrei aqui, pô, o cara tá com uma TV zona. Sabe? Como é que tu tá fazendo live com um cara com uma TV de fundo, cara? Ele tá mostrando um anúncio de quem vai ganhar o BBB. É, cara. BBB aqui é ranqueada, porra. Que é o mundo real, vida real. Aqui não tem um Boninho decidindo quem ganha. Aqui é nós, tá ligado? Ô Zanga, por que você tá na conta do Hope, mano? Como que aconteceu isso e por quê? Mas é do Gomes essa conta? É. Sério? Meu Deus do céu. Tira esse nick aí, cara. Ah, pronto, cara. A conta que tá bufada, mano. Avisa os caras lá pra tirar o ban, mano. Não é o cara, é a conta. Olha o que o Zanga tá fazendo com a hackeada, viado. Que é isso, cara? Ah, o cara não denuncia, varanda, time. Velho. Esse cara aí. Esse detona da vasquinha é muito ruim, que cara. Que é isso, cara? Eu não tô no TS meu não, Diogo. Tô no TS do Zanga hoje. Tô no Zanguinha aqui. Vou jogar um duco Zanguinha. Caraca, mané. O BBB vai acabar uma hora da manhã. Eu nunca vi isso. Por que vai acabar uma hora da manhã, BBB? O que aconteceu? Cara. Tá diferente agora? É a final, pô. Não é hack não, mano. É o Zanguinha jogando cebando a ranqueada dos outros. Vira, só tô dando W. Por que eu tô buscando agora? Mas que caralho, eu nunca imaginei que era tu, filho. Jogando com uma arma estranha, rushando. Mas não errando tiro. Você viu que era eu que
aquela... Não, alguém falou, o Zanga tá contra você. No meu chat. Aí eu fui ver. Caraca, que loucura, rapaz. Mas eu vou virar essa partida aqui, hein. Tô sentindo que aqui vai rolar uma virada de jogo, tá ligado? É difícil, eu sei. Pode ser impossível, eu sei também. É impossível. Mas nada é impossível pro menorzinho cheio de sonho, tá ligado? É, filho. Opa. Ela tá com dois, cara. Ultra kill! Marcha na delícia, Zé. Marcha na boneca, pai. Peguei essa aqui só, mas eu tô... Se eu ganhar essa aqui de tu, eu já ganho 36 pontos. Aqui eu já peguei muito ponto já. Tá qual aí? Lenda? É. Lenda o quê? 3, acho. Lenda 3. Os 47 aí, ó. Jogando, Abel? Abel tá aqui não, cara. 27 na cabeça, isso é esculacho que é o futebol, cara. Que isso? Confundo, quando... Futebol bem jogado aqui, pô. Quem? Confundo as vozes dois, velho. Fala, Damião. Mano, tem que desligar o ar-condicionado. Relax. Quem que deu? Quem que deu? Quem ganhou aí, mano? Relax com WL. Ah, é o final do BBB hoje? Aham. Mano, quem vai ganhar vai ser o Bin Laden lá, o MC Bin, pô. Não, cara, já foi. Vai ganhar, viado. Já mas foi é porque cara. Tem relegation. Perdemos o round. Olha esse teu jogando, vire parado. Ganhamos o round. Zanga, cuidado, hein. Ele tá vindo A e tá morrendo todo round. Vai continuar vindo A mesmo assim? Tô nem aí se eu perder. Não, mas você tá vindo A todo round, tá perdendo A todo round. Tenta não vir mais A, pô. Você vai ter infarto aí se você perder essa partida. Você tá ligado? Flash bomb. Fire in the hole. De fogo. Fire in the hole. Eu vi A de novo, Zanga, filha da mãe. E aí? Tô sem colite, eu acho. Tá sem colite. Meu Deus, mano. Meu Deus. Mano, agora que eu vi isso, eu joguei a partida inteira sem colite, mano. Vai se fuder. Cadê? Não, pera aí. Deixa eu ver se tem colete. Qual é? Não tem colete. Ah, sem colete é mais caro, hein. Ganhou. A Bahia, Zanga. É, falei. Tava deixa lá, cara, eu ver, mano. Tava na cara dele do começo. Mano. Aqui, ó. Moleque, eu tô jogando sem colete, Zanga. Quanto que ele ganhou? 3 milhões. Ah, Zanga, é um dinheiro milhão. Que ele ganhou aí não é nem um pouco que ele vai ganhar fazendo publicidade. Cadê? Bora, Zanga. Qual é a nick aí pra me adicionar? Só o contratinho da Globo ali. Aí, cara, mano. Bahia, cara, muda esse nome dessa conta já que não é do cara, mano. É Hope 1337? Quem? O Gomes não deixou? Aham. Meu Deus, qual que é a ideia do Gomes, mano? Fazer ele ganhou 2 milhões e 900, viado. Ele não vai mudar, mas vai ficar sem... Eu tô brincando. Cadê? Bora. Te adicionei. Picantinho tava com a cara. Qual é, mano? Qual é, dragão? Eu vim jogar duo com o Zanga, mas o cara tá jogando com... Tá ligado? Sacou. Pô, muda essa porra desse nome aí, mano. Você não dá conta que ele tá jogando? Eu tô vendo. Eu caí contra. Nunca que ia imaginar que era o Zanga. Jogando dando W de XG Sniper. Batei quase 20. É o homem, fala aí, Zanguinho. É o homem. É o homem, caralho. Ele tá com a mira, filho do homem. Fala aí, Zanguinho. Pô, cheguei aqui, moto. Ô, dragão, cheguei aqui. Cheguei aqui. Cheguei aqui uma feira, rapaz. Era um na TV, era um gritando, um ouvindo pagode. Ou torcendo no BBB. Ou então. É, aqui é a feira. Mas é bom, mano. O moleque ganhou, gostei. Aí, ó, aqui eu tô falando, eu falei pra galera, o Zanga tá foda. O TS do Zanga tem uns 4 que cheata, o cara joga conta suspeita, não tá dando. Tá suave.
Top 1 cheatado também aqui nesse TS. Não tá dando assim. Agora tá fora esse TS que vai começar a banir, mano. Pai, eu sou mais quieto, cara, desse TS. A Braba já parou com o Crossfire? Não, tá cheatando em outra conta. Qual é o nome da conta da Braba agora? Tô mirando, tô mirando na caixa aí. Deixa a Braba já vai agora, velho. Já vai me dar conta aí agora. Ai, caralho, pneu, Zanga roubou minha kill, mano. Costa, Zanga. Mais um. Matou. Excellent. Não vi. A bomba é meu amigo. Qual o nome da conta do Braba, pô? Ah, ele joga em duas aí. Qual é a Braba? NKSNN. E a outra? A outra? É a que o Zanga tá usando aí. Que isso, mano. Do Braba? É. Sabia não? Ah, tá, entendi a piada agora. Ei, dragão. Ei, dragão. Oi. O homem logou numa conta aí ontem, não matou nada. Desligou o PC e voltou. Voltou veneno. Mas caralho, que TV é essa aí? Eu não quero ouvir quem é campeão. Caraca. Vai derrubar a live do Zanga, mano. Vai derrubar a live do Zanga, viado. O YouTube não pode deixar isso aí, não. Espera aqui, cara. Ô, B7. Oi, mãe puta. Como é que tá aí? Essa aqui eu só tenho. Ganhei uma e perdi outra. Ei, Zanga, onde tem Zanga? Zanga, vamos ganhar aí, Zanga. Dica, teclado tiver sujo e funcionando, não limpe. O meu foi de. Sério? Mas tu limpou com o que o teclado? É, deve limpar com o. E aí, do 7? Limpa contato. Fala, Dudu. Certeza. Nice shot. Fala, Gustavo Marcena. Que isso, mano? Certeza. Deixa eu perguntar pra ele. Aonde? Fala. Cara, como é que ele limpa esse teclado, será? Com água? Tá com o chuveiro? Deve foi com limpa contato, não? Limpa contato não estraga, não acho. Não, estraga. Algumas marcas estragam. Aham, sim, sim. Cara, o meu teclado quando eu limpei, mano, foi só tipo pincelzinho e já era, pai. Sim, eu também faço isso. E eu lavo as teclas só. Louco, mano. Pega um balde. Sim, as teclas, lavei as teclas. É, então, isso daí eu faço isso aí também. Falando isso aí que eu tava limpando o teclado. Visão Dark. Salve, Sete Marcelo. Existe que é mais aí, cara. Arrala o jovem investidor. Meio. Ah, cara, só cai lento. Ele foi do ar, Michel. Tô indo. Tô vindo, eu nunca ia imaginar que era tu naquela essa conta aí, ó. Eu acabei de abrir o jogo, tá ligado? Saí da ducha agora. Tô cego. Joguei 30 minutos de resort. DMX? Ah, não. Agora. Aí te matou e tá onde? Embaixo assim. Strafe. A Braba tá difícil jogar ranqueada, Braba. Tá nada, tá? Tá, é só simulando o meu time. Eu tô jogando de tela cortada, mano. Tá horrível. Tá jogando de tela cortada, Braba? É muda sense, cara. Muda sense, né? É isso que eu percebi, velho. Sim, muda, cara. Como é que você cortou a tela? Releta ela. Ah, ligado, né? Olha isso, meu querido. Configurando aqui. Rapaziada, tô configurando aqui a voz de todo mundo no TS. Vê se ficou boa agora. Escuta aí, todo mundo. Olha essa sala aqui, parece que tá suave. Tá aparecendo melhor aqui. Essa sala aqui. Tá aparecendo melhor essa sala aqui. Tava aqui, não tem gritaria. Mas o Zanga ficou lá embaixo. Olha ele, mano. O Zanga ficou lá embaixo. Vamos ver, velho. Os caras vão achar que nós é cuzão. Ei, Zanga, essa sala aqui tá mó calma, né? Zanga, tá mó calma aqui. Ei, Zanga. Calma, ele tá jogando aqui. Ah, não, tá jogando essa não. Essa sala aqui tá mó calma, né, mano? Moleque, eu analisei, eu falei, cadê o dragão? Ficou quieto, fui olhar, o dragão subiu, ficou sozinho. Eu falei, vou junto. Pô, mó feira ali. Tá ali pra pensar. Caraca, cara. Tá linha da 4, Zanga, já? Ah, é, mano. O cérebro nem funciona. O cérebro não funciona. Pô, muita gente. É um falando do BBB. O Abrova falando de algum jogo, o outro falando jogando duo. Que loucura, cara. Cadê a salada? Tá com dengue aí, mano. Apenas 13 centímetros e mandou R$2. O microfone dele. Boa noite. Parece 10 minha irmã fez 18 de... ontem. Será que você poderia pegar ela de jeito pra garantir nosso futuro? Oi? Como é que é? Tu quer que eu pegue a tua irmã? Vai. Eu vou ralar, depois tu vê lá a parada lá e me diz. Demorou. Valeu. É que eu pego a irmã dele, mano. Ah, amei. Para aí. Eu chamei. Então, mas eu chamei.
Eu tava vendo aqui o cara quer que eu pegue a irmã dele, tá ligado? A hora que ele escreve no show meio, dragão. Ah, não, mas é pros caras. Eu esqueci que nós tava do... Aí, chama o Vini, Zanga. Pra onde? Zanga vai vir pra Bahia, Vini. Vai pra Bahia quando? Não vai mais pra Londrina em maio? Não, eu falei que eu ia em abril pra São Paulo. Homem falou durante um ano que ia em maio. Agora você tá indo pra Bahia, dragão. Ô, Zanga, pra Bahia não é igual ir pra Londrina, não, tá ligado? Quatro horinhas. Eu vou de avião. Ô, Zanga, mas de avião aí vai ficar tipo uns 4 conto, velho. Muito dinheiro. Não, ficou 1.600. Caralho. Vai pra Bahia, já vai ter a moradia, vai ter tudo, é? Vou pra casa do Paraíba aí. Mas vai pro condomínio de luxo. Aí, ó. Tá vendo, dragão? Já vai também, dragão. Chamou o dragão. O dragão fosse assim da hora. Por quê? Dragão é nosso parceiro, nosso aliado. E o Salatiel? Várias piranha. Ah. E o Salatiel? Pô, joguei uma rank inteira com o Zanga sem colete. Não tô acreditando que eu joguei sem colete, mano. Ele tem que olhar pro mar dele, Vini. É o quê? Tem que olhar pro mar dele. Não. Foi igual o dia lá que tinha que tirar o passaporte, Salatiel. Os caras vão pagar. Não, mano. Não vai dar pra mim, mano. Não. Caralho. Esse cara da é direita graça. Você matou? Morri, vou da esquerda, tio. Da direita, matei. Já era ter matado da esquerda. Deu aquela finadinha nele, tá ligado? De leve. Vou ralar, Zanga. Depois você manda pros caras aí o apelar. Sim, eu ia falar pro dragão. Bora, dragão, mano. Compra aí, pô. Vou mandar aqui o link pro dragão. Ô, dragão, manda bora aí. Tirar uma onda, porra. 10 dias. Volta. Ah, que isso, mano? Mano, eu ainda falei, eu vou olhar porque tá estranho. Comprou pra quando, Zanga? Eu volto de abençoe. Vini, você consegue jogar Crossfire e ganhar o BBB ao mesmo tempo? Há 10 dias lá só, viado. Tá maluco? Como assim, que é cara? A cidade? Eu sou a lata do Davi, eu não sei nem como é que é o Davi. Tô com medo. MC Davi? MC Davi é o Zanga. Mas você vai quando? Dia 17 de maio? Eu vou dia 15 de maio. E vai voltar quando? 22? Volto dia 25. Fica 10 dias só. Dragão, não calcula. Você não vai ir, né? Nem perde tempo calculando, né? Deixa eu ver. É, mano. Vai abrir, não? O cara fez a gente comprar carne pra caramba aqui pra maio. E não vai vir pra Londrina em maio. Incrível. Prefere ir lá pra longe, cara. Eu não tomei, não, primo. Porque é 951. Olha. E sai daqui de Londrina. Sozinho, né? É, e de volta. Nossa, tem mais barata. Você vai sozinho ou seu namorado? Zanga, acho que tem dentro do ar, hein, mano. Olha, tem por 780, mano. Aí, dragão, bora! Mas o foda que. Porra, tem uma. Mas, Zanga, cadê os caras, de... mano? Vale a pena, não, isso aqui. Tem. Não, é. Escala. 99, Zanga. 99. Não, pô. Você! Destruiu! O meu! Eu não posso no ô Zanga, nós tem que colar. Eu vou pra São Paulo em maio. Não, em maio, se eu não depender do quanto você vir, eu vou voltar pra cá já. Não, vamos pra maio aí, ô dragão. É, mano. Ô Zanga, o bagulho aí, pô, tu trocou o Paraná, viado, tá ligado? Ah, você falou, você não deu nem certeza. Não falei nada, eu falei que em abril eu ia pra São Paulo. Aí ele já falou, então não vou mais aí em maio. Qual o sentido, dragão? Foda, mano. Mas tá suave. Pô, dragão, ele deu uma certeza? Não, você tá falando desde o ano passado, cara. Não, falei. Eu falei pro surprise ainda, mano. Zanga vai vir aí em maio. Já prepara a chácara da irmã. Eu fui numa churrascaria com ele essa semana. Aí eu falei pra ele que tu tava querendo vir em São Paulo, em Londrina. Mano, não tá pegando a mira legal. Não tá maneiro hoje aqui. Caramba, o show 2. 94. Bora tirar uma onda, dragão. Vai ser da hora, viado. E aí, William? Mano, vamos ver, William. William Nopset. Caraca! Zanga tá ansioso! Mas Zanga, tu só tá morto toda hora! Dragão, tô vendo aqui essa viagem aí. Os aviões fazem parada. É, conectado. Parece. Olha o banido aí, ó. Fala, banido. Que isso, rapaz? Os caras cheatando pra você. Gomes tá banido junto? 3 meses? Rodou junto ele aí, ó.
Do Gomes, ô, é permanente, pelo que eu fiquei sabendo. Eu quero ver o Plin lá, que eu tô quase mito já, viu? É pra ter da... É pra ter da conta. Poxa, Angel, sério? Ele não entrou pra live? Deixa eu arrumar aqui. Não sei por que que não entrou. E aí, Xande? Entra no teste aí, Xande. É o Anjo? Você viu que foi aniversário do Xande e ele postou uma foto no status ontem, né? Mentira, postou uma foto no stories, pô. Pô, mas... Agora, será que tá aparecendo? Mas se sumiu, relaxa que o Anjo tem. Tem que ver o bigodinho de porteiro, filha. E aí, dragão? Vai encostar no mais? Eu não vi, mano. Postou, o amigo dele postou e marcou ele, filho. Bigodinho de porteiro pra caraca. E Anjo, vou mandar no Whats. Esses caras é uma graça. E Zanga, você vai no presencial do Crossfire aí? Fiquei sabendo que você vai lá assistir. Eu só não tenta cair de novo lá no prédio, na escada. Você vai lá também, ô Gomes? No presencial do Crossfire? Vou estar lá. Eu tô com a minha vida. Eu já tô dando. Gostei, mal pra aqui, mano. Tem a da Gomes, né? Caralho, velho, esse AP aqui, Zanga, que você vai ficar? Já tá pago, já, Zanga? Nossa. Caralho, moleque, de frente pra praia. Bora, dragão. Caralho, o bagulho é bonito, hein, mano, olha. Caralho. Como consegue jogar cruz e ganhar um BBB? Essa pergunta foi engraçada. Cansado, hein? Onde, velho? Vamos fazer umas duas horinhas de live. Tomara que eu ganhe quando chegar no mito, porque perder e cair pro lenda de novo é foda. Vê se rode pra nós, na moral. O cara te chamou de camundongo aí, ó. Alô? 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 Que isso? Alô? Ih, caralho. Ih, é o Gomes. É o que, mano? Echo. Não. Caramba, vai encostar, meu parceiro. Não vai, mano. Ah, mano. Muito longe, né? Cai. Eu tava te esperando aqui em maio, né? Tá suave. Minha passagem foi aqui, é lá pra Campinas que eu tenho que ir, mano. Uma hora daqui. Tá, eu tava vendo aqui em conexão, é lá. Do grupo, apagaram a foto. Ah, mas bora lá, né, dragão? Tirar onda, porra. Esse ruído agora tem? O quê? Saiu os votos? Aham. Apagaram não, pô. Pai do seu neném, rapaz. Em vários fundos, bem, eu tô com de vida, né? O rádio tem que ser seu, velho. Você conseguiu olhar meio pra mim, eu marco passagem. Não, eu tô no A aqui, no B aqui, relaxa. Vou levar um antes de morrer ainda. Uma mensagem aqui já. Angel. Deixa eu ver o que é que vem. Ah! Andeco da bazuca. Olha a cara do amigo dele também. Ai, tirou aquele cabelão de maluco, mano. É um bom bebê, Zanga, dentro do bombe. Eu tenho aqui, Zanga. Vou levar mais um, não vai dar. Ah, que saco, mano. Bombe, 2B. Um embaixo. Dois na rampa. Dois dentro do bombe. Dois dentro do bombe, literal. Um lá passando ainda, Zanga. Ai, se tu porra, agora acabou, tá? O sonho. Acabou o sonho. Acabou o sonho acabou, mano. Acha de HS 100%, eu tô? Que isso. Valeu, Rupi. Valeu, Rupi. É, pô. Esse jogo tava treinando aí, eu acho que eu matei, foi 19 com 18 HS. Fiquei pensativo. Falei, tem alguma coisa aqui que tá diferente. Daqui a pouco vai chegar o banho justo aí. Daqui a pouco vai chegar. A hora chega. É que jogando rank de ontem, dragão. Acho que eu matei... Quanto foi, galera? Foi 23 na rank, 23 HS, 23 tirim. Que isso? Que eu tava inspirado aquela madrugada. Ah, aí sim, hein, William. Galera, deixa o likezão no superchat do William. Dá pronto, Zang. Likezão no superchat do William. Eu não consigo dar like, mas eu consigo amar. Caralho. Tirou a onda, Sevenzada. O Coisa tá jogando minha conta, GT. O GT tá afundando meu conto, cara, dragão. O GTzinho? Isso é uma loucura com esse bagulho de conta pra lá, conta pra cá. Eu nem presto minha conta pra ninguém, mano. Loucura, isso é loucura pra mim.
Sempre é só. Não, independente de quem, tu liga, GT cria, gente boa pra. Mas, pô, aqui parece que todo mundo tem a conta de todo mundo. Menos a do dragão, né? Minha... A Maduca, também só, não. Só quem tem minha conta é o Zanga. Aí. Porque hoje o PC deu tela azul e ele teve que entrar pra não perder 6 já pontos. Não vai ter amanhã, porque a senha vai mudar. E não fica chateado não, Zago, não é por você não, tá ligado? Pode ficar tranquilo. As contas nesse teste aqui se compartilham muito rápido, mano. Incrível, né, cara? Tô falando, o Gomes é o mais maluco. Mano, o Gomes pra começar é a rolar 1, 2, 3, 4, 5 ser banho justo aí, que os caras não sabem de onde ver, é rapidinho. É coisa rápida, tá? É rapidinho. Gomes infarta, filho. Gastou dinheiro. E você vê pra São Paulo? Infarta, velho. Na moral. Pior que ele infarta. Caralho, ganhei a Scar com uma rodada, Gomes. Ah, Kitsune. Ah, mano. Pô, gastei caralho, papo de... Gai, gastei papo de 200 e poucos caras de ZP nela, filho. Pra tentar ganhar e ganhei no final. Roletar, Vini. Nossa, um ticket, cara. Um ticket, malandro. Isso aí não é possível, não. Ai, caralho. Vou até clipar aqui, filho. Que isso, mano. Aí, põe... Brunão é monstro, né, Lucas? É. Ganhei uma na conta do Zanga. Aí o Gomes falou, entra na minha conta e ganha. Pum, entrei e ganhei. Agora ganhei mais uma. Ah, o pai tem um macete dessa Scar, não tem jeito. O homem tá com sorte, mano. Que isso, mano. Em 3 contas diferentes, mano. Caralho, deixa eu ver a clipada. 1.097, muito obrigado novamente pelos seus 5 reais. Tamo junto. Fortaleceu, mano. É nóis. Que é isso, Nopicetão? Ó o Sam, essa conta tem. Qual é, não é possível. Qual é, mano? Vai tomar banho agora. Quem vai tomar banho agora, Gomes? Não, ele passou quanto pro Juliano. Quem passou? Moscando, mano. O da balinha. Mano, o Gomes é louco passar. Normal, não. Rapaziada, muito obrigado, mano. Na moral, você que tá assistindo a live aí, abre o chat da live do YouTube, dá o likezão no comentário do mano Nopset, que fortaleceu a gente e mandou 50 conto. Qual é, mano? Sabadão vai fazer eu trabalhar por muito tempo, cara. Que isso, 14 horas de concentrado. É nóis, Nopset, tamo junto, meu querido. Muito obrigado pelos 50 reais, mano. Muito obrigado, assim, não só pelos 50, mas pelo apoio, velho. Tamo junto. Caraca, você é louco. Eu ia fazer até 2 horas da manhã, agora não vou ter as 2, não. Agora eu vou ter as 2h15. Tô brincando. Vambora, vamos madrugar, pô. Ló, bora. Tamo junto, mano. Obrigado, velho. Caraca, porra. Agora eu vou até matar 20 aqui, mano. 97, eu te encontrei. Devagarinho, vai sentar pro aí, notificou. Naldinho. Achei que não notificava. O Naldinho. Onde? Pra ajudar, meu mano. Descanse bem, porque fim de semana eu chego de novo pra te fazer trabalhar até 6 da manhã. Você quer ver, então. Gomes e uma na minha. O quê? A Scar. Não dá pra dar caralho, cara aqui, mano, que é muito difícil, tá cara. Sorte, Zé, tem um cara no shift aqui, mano. Calma aí. O Gomes tá aí dentro? Tava, peraí. Peraí, velho. Pelo menos eu sei como é que aqui dele. Então, tu mudou a senha daqui. Não. Mano, eu vou matar muito aqui agora, homenagem ao 97, filho. Me passou naquela nota lá, época que eu tava fazendo live lá. Aí então não tinha mudado a senha. Passou. Ah, mudou de arma sem querer. Vai me errar, deve dar lá. Ainda bem que eu consegui voltar. Delay zero do superchat, né? Porra, 2 horas notificou, né? Pô, mas pelo menos deu aquela notificada, né? Mano, esse bagulho do superchat que fica falando o bagulho irrita, não irrita, não vi. Mano, irrita, mano. Mesmo sendo legal ganhar o dinheirinho, às vezes é foda. 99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 9
Nice shot. Mas a bagaça tá no bolso. Tô de boa. Na sucessada. A Karina me mamando. Cadê o Nopset? Tá no chat aí, Nopset? Pô, do Gomes, tem que ver se ele já tá de membro. Se ele não tiver membro, eu dou pra ele. São 30 e poucos anos de comunidade. Comenta. O membro, tá? Antes de qualquer coisa. Tá no ar, velho. Tá dentro do bomba ou voltando aqui nas costas? Dentro do bomba. Ok. Troquei sem as costas pra descer. Parar de jogar essa. Vou começar a testar essa escada agora no DM. Ajuda, mano. Não, lá ele não, pô. Ajuda, sem lá ele. Tá aqui a gostosinha. Pensei que a conta roupa tivesse banida hoje, então não é nem dele a brasa. Engraçado, é do Gomes. Do campeonato, mas não toma ban do jogo. É, então, não pegou ele. Então, assim, sei lá, isso aí corrobora o que o cara falou, hein. Cuidado. Quem tá julgando o mano. Um giro, malandro. É uma das 15 contas do Zanga, tá ligado, rapaziada? Tô com saudade da minha conta, mano. Ué, daqui uns dias sai, que dia que sai? Semana que vem, não é? Caralho, mano, se um mês tá demorando pra porra, mano. Não, já manda pro Mega essa conta aí pra não jogar mais. Será que cai do top, velho? Iha! Vamos que vamos! Vou dar meu membro pra ele. Tu quer meu membro, ou William? Que coisa? Não sei não quando termina, né? Fogo no buraco! Smoke and bomb! Sei lá, tempo pra caralho. Vai pra 3 meses? Tá maluco? Vai pra 2, cara. 2 meses só? É, mano, tá maluco. Começou mês passado. Que isso, Zanga? O Zanga tá xingando os caras no chat, vai tomar banho aí, Zanga. Joga na conta premiada ainda. Mano, não é o Hope, galera, é o Zanga que tá jogando comigo. Eu não sei porque ele tá fazendo isso, mas tudo bem. Salve, Fiat Uno. Tamo junto. Salve, visão, cria. Oi, a bagaça tá no bolso. Tudo de boa. Só deixa eu aprender como que dá um membro. Vou dar um membro pra tu. Mas acho que tem que colocar cartão de crédito. Então tem que esperar um pouquinho. Ah, ele quer meu membro. Aí a bagaça tá no bolso. E o Zanga tá de boa. Tem mais um, né? Só ele, né? Eu ia dar tapinha, mas eu falei assim, pra quê, né? Esperar tanto. O Seven que me ensinou a jogar nessa arma aí. Ela é boa mesmo. Ah, muito boa. Pode jogar no lixo já. Zanga, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Tô de AWP no meio. Tá porra, Zanga! Caralho, eu falei, tô de AWP no meio, eu abri e dei uma no cara que tava de AWP. Tadinho, mano, deve tá muito bolado. Tô muito cego, velho. Que isso, meu moleque, pulou que pegou. Vou fazer o básico aqui, Zé. Não quero morrer, ficar morrendo, não. Quero ganhar tudo. Ah, mas tá 5x0, né? Tinha que ter ido. Falei que isso aqui vai matar muito em homenagem ao Nopset. Been planted at B site. Boa. E dragão, Bahia, meu parceiro. Fire in the hole. Flash bomb. O cara não sai do lugar, mano. A Moni me mandou R$0 e um centavo. 7, joguei mal, hein? Dragão. Muito obrigado pelo como? Aqui, vou 20 reais e um centavo. Aqui. Acho que foi isso. Não, um real e um centavo. Não, 0 reais e um centavo. Tamo junto, muito obrigado. Ah, tem aquela relíquia, a casa das mini, não sei se tempo ainda, pra maio. Cara, eu vou ver o que tá acontecendo, Andrei. Um Andrei mês não ainda, pra isso. Caboclo, pai.
Tem mês ainda pra ficar pensando, né não? É, pô, tem um mês ainda pra você já sabe. Tem um mês ainda, né? Ele decidiu que ele já sabe, velho. V7N mandou um real. Valeu. V7 tá mandando 99 aqui, mano. Também que eu posso banir ele do TS. $999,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 
Mas daí eu tenho que jogar muito modo zumbi. Modo zumbi. Não muito, né? Modo zumbi faz dá mais XP aqui. É, ó, se eu jogar umas 3 horas de modo zumbi, acredito que eu consigo fazer mais de 1 milhão de XP. Posso fazer uns speedruns de vez em quando, pra dar um upgrade. Mas é bom, uma série que demore muito tempo, né? Também. Ué, Baiano, deu alguma coisa errada aí, não saiu o áudio, LivePix bloqueou, o que que deu? Ainda bem, pelo jeito, né, que bloqueou o teu áudio. Ufa! Quando chegar uma estrela vai demorar do mesmo jeito. Como assim? É muito ponto. 6h15, eu digo 18h15, jogador cara. Foi no bombear. O Zanga tá indo na frente, é engraçado ele jogando no meio daqui, dragão. Ele ruxa, né? DC Underline Eric 7 mandou 5 reais. Valeu, DC. Eric 7, rei da janelinha do mapa deserto. Lembra de mim? Lembro, claro que lembro, mano. TMJ, mano. O vagabundo não sabe andar no mapa. Zanga, eu quero testar um bagulho aqui. Zanga, não deu certo. Eu fui testar o bagulho, viado. Não deu tempo de subir, mano. Ah, qual é, rapaz, viado? Acontece, né? Eu fui testar um bagulho ali, mano. Não deu certo, a movimentação não encaixou, né? Vou tentar fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Conheço a galera aí. Tá vendo? Fogo no buraco. Viram o que eu fiz? Ó. Tá vendo? Um pulo. Só que fui tentar fazer de frente, isso aqui, ó. E subir com um pulo nas caixas, mas... tentar fazer de frente não consegui, tá ligado? Flavinho do Pneu mandou R$1. Dá pra sobreviver nessa selva de jogo sem gastar com VIP e pegar um rank legal. Flavinho do Pneu, tô fazendo a sériezinha lá sem gastar nada do jogo, né? Vamos ver, já peguei ela pra rank, se pá, não lembro agora. Eu vou ver se eu vou jogar. Eu acho que dá sim, cara, pra sobreviver sem gastar R$1 assim, né? No início era assim, hoje em dia tá mais fácil do que no início, né? Tá ligado? Tá não. Ah, tá mil vezes mais fácil que o início hoje em dia, mano. Pô, qual é desse live pix aí, mano? Tem alguma coisa contra mim, mano. É, Baiano, os caras te bloquearam. Aí, a segunda live que eu tento mandar mensagem com áudio aí e não sai, mano. Papo reto, tô tristão, mano. Tô tristão. Pô, os caras tão te vetando, mano. Acho que eu vou pegar uma trans. Uma transmissão? Eu escutei o que ele falou no final. Ou escutei. TH mandou R$300. Ah! Seu time dá acesso a uma org ou vocês apenas se reuniram e decidiram jogar? É, o time do Vini Pretinho. Vini Pretinho é o dono. Caô, mano. É, a gente fez um time e tamo na marcha, pai. Temos um projeto todo por trás aí, organização, etc. Mas nada de anunciar ainda. Então, por enquanto, somente TTT. Mas é todo um... tem todo um projeto já, tá ligado? Na parada. Muito obrigado, inclusive, muito obrigado, Baiano. Eric 7, eu lembro de você na deserto, mano. Foi você que me matou, acho que foi o quê? Umas 4 vezes na janelinha? Eu lembro que foi a partida que eu desisti de aparecer na janelinha, filho. Qual é, Zanga? Tipo assim, tá faltando você no time, mas tá suave. Não é possível, não. Aô, Zanga, aô. Caralho, mano, mas só tem Alp, mano. Oxi, mano. Tá linha não, melhor ranked. Tem um cara aqui no DM, que ele tá 39/73. Ele matou só eu. 39/73? É, e no confronto aqui ele me matou 7 vezes, eu matei ele 2. Eu falo que hoje em dia o jogo tá mais fácil, galera, porque o jogo dá quase todas as armas VIPs de graça. Quase todas, não todas, né, claro. Mas dá todas as variáveis, né, variantes, no caso. E isso aí deixa mais fácil o jogo, tá ligado? Caralho, matou o cara no machado, mano. Pergunta pro Zanga se ele faz... Ih, aí, o jogador caro perguntou pra mim, eu falei que não, tá ligado, Zanga? Porque não rola, né? Imagina se ele some também.
E aí, jogador, cara, como é que fica nessa história? Ele, se você pode upar ele, ele te paga a gosto. A gosto de Deus. Mas eu não faço isso nunca mais. Então ele perguntou... Hã? Já tomou um golpe já? Você upou alguém antes da pessoa pagar? Mas isso é loucura também, né? Todo dia acorda sendo um malandro e um otário. Quando os dois se encontram, dá negócio. Não deu pra trocar com esse cara não, mano. Posso te falar uma coisa? Esse cara aí, ele não tava com HS em dia, mas o peito. Tem uns caras que eles são muito bons no peito, mano. Que isso? Flavinho do Pneu mandou um real. Valeu, Flavinho do Pneu. Eu e sou um cara muito bom de bala. Não mas é você muito. Acha que dá pra se divertir no CF sendo iniciante? Dá, pô, claro que dá. Dá pra se divertir hoje em dia jogando Crossfire sim. Você só tem que saber o que você vai fazer no jogo, tá ligado? Tipo, qual é o intuito que você vai jogar o jogo? Entendeu? E aí, Barruan, fala comigo. Cuidado com a bang! Olha a pedra! Muito cego, mano. Olha isso, cara. 49/93 tem que só dar um tiro em mim, mano. Fala, Barruan do Russo. Como é que tá? Tá de boa, meu mano? Como é que tá já o preparativo pra nova CS? Já montou um time? Não montou time? Como é que tão, como é que vão as coisas? Caralho, eu tava dentro do ar já. Time novo do zero. Ah, bonito inteiro. Vou ver se como tá a fio. Tá 3 de 10. Vou olhar assim, manda lá, manda lá. Peraí, mito, foi o mito, Zanga. Foi o mito, pai. 3 de 10, mano. Vai tomar Zanga, no. Filha da puta. User in your channel was banned. Quem foi banido, Zé, o dragão? Não sei. Quem baniu o V7? Ivex. Caralho, até o Relax tá nessas. Pô, vagabundo, quando pega a confiança aí, filho. Acabou, fica desse né? Jeito, papo tá? Reto. O V7 tava na boa. Tava, mano. O moleque tá quietinho, não, cara, tá ligado? Tava banindo e invadiu o Ivex. Caralho, mano, o V7 tava quietinho aqui, na boa. Começou, esses caras é carente, viado. É por isso que eles não estão com cargo máximo, mano. Pô, acho que em todos esses anos da STS eu nunca bani ninguém, mano. Tá banho algum burro aí pra startar a game? É, mano, daqui a pouco eu vou, mas eu não vou banir de dia e segundo, não. Calma aí, já volto. Vai voltar amanhã. Deixa eu acabar isso aqui, eu vou configurar um bagulho que ninguém vai poder me banir, você vai ver. User joined. Cara, banir o Dragon? Here comes the money. Here we go. Olha isso, membro! Valeu, João! Eu tenho que dar meu membro pro William ainda, valeu! Mandou um valeu, real. Pepino! Boa noite pra todos e boa pra todas. Boa noite pra você e boa noite pra nós. Pra todos e pra Nescau e pra açucarados e pra salados. Salados é o salatinho. Olha o PP. Caralho, mano, o Gomes demora 3 horas pra colocar uma cara bag. Quem escolheu qual é a cara, tá ligado, Zé? Madrugada dá uma onda, tá ligado, né? Madrugada é nós, mano. Vamos dar madrugada. Infelizmente, eu tô conseguindo dormir só 8, 9 horas da manhã só, mano. Hoje eu vou tentar dormir mais cedo. Sei lá o que tá rolando. Trabalhando muito, eu acho. Isso aí, Gomes. Pera, essa partida aqui já é uma primeira importante que eu já tenho que ganhar. Ah, não é possível. Mas se um vagabundo me dá banho de CS, mano, eu juro que eu pego o avião e vou atrás dele, viado. User joined your channel. Quero uma conta pra jogar no Mortal. Gosto de jogar outros jogos além de Crossfire? João, muito obrigado pelo membro, tamo junto. Mano, depende, cara.
Depende muito, eu gosto de jogar alguns jogos. Ele não tá aí não, Fênix, é o PC, eu acho. É ele aí, acho que voltou. Voltou não, mano. É isso, é isso. R$2 ou uma piada misteriosa? Ah, vamos pedir a piada misteriosa. Se você quiser, você manda R$2 também, tá ligado? Eu gosto de jogar alguns outros jogos, tipo, mas muito pouco, mano. Eu não sou muito fã de games. Eu sou fã, mas assim, como é que eu posso explicar? Hoje em dia eu cansei de games um pouco, tá ligado? Eu não gosto de jogar, tipo, jogo sozinho. Não gosto. Eu tenho que jogar algum jogo onde tem um... Tipo, eu, como é que fala? Não é jogo sozinho, cara. Modo história. Tá ligado? Eu não gosto de jogar jogo modo história. Então eu gosto de jogar jogos cooperativos, jogo com os amigos de... Tipo, um pro meu party, gosto de jogar um CSzinho, de vez em quando, Valorant. Alguns outros jogos ali que são aqueles jogos de precedência duvidosa, né? Sempre na brincadeira e com um monte de gente, mano. Eu não sou muito fã de jogar jogo solo, muito difícil. Aí, um GTA RP jogado nunca comigo? Não, GTA RP, quando lançou, nem... Quando começou nos primórdios, joguei muito, que eu acho que eu enjoei. Porque hoje em dia não tem mais a mesma graça. Moleque, no início era muito da hora, mano. Era muito da hora, mano. Nossa, velho, eu lembro quando no máximo cabia ali 16 pessoas pro servidor, velho. DC Underline Eric 7 mandou R$3. Valeu, mano, Eric 7. Dá uma analisada no meu TikTok e vê se pela mira. Eu estou bem. Arroba Eric Player 7 TMJ, mano. Chefe da Twitch, fazendo um favor, porque... Até eu memorizar aqui, fodeu. Ainda existe mix nesse jogo? Existe. Existe dois, agora tá pagando então pra jogar. É, agora tem o Pug, né? Pug ranqueado. É o mix ranqueado. É o ranking de mix agora, né? Você paga um 5, sei lá o que é que tu paga. E entra. Aí, galera. Double kill! Caralho, não acha a partida uma coisa não. Ô, Zega. Já deu uma cocada hoje, Zanga? Ficou sabendo, Vini? Oi. Flávio do Pneu mandou um real. Peraí que o Superchat tá tocando aqui. Que bela boca rosa. Boquinha rosa. Beijo rosa. Boquinha rosa. Valeu, Flávio do Pneu. Pode falar, V7. Oi, o Zanga falou aí que já comprou passagem. Não tô acreditando. Mas não tô acreditando que ele já comprou, não. Ele vive falando pra mim, tô duro, não sei o quê. Aí, pô, do nada tá comprando, tipo, duas passagens de 2 conto, mano. Tá ligado? 12 vezes 140, ficou. Quem tá duro não faz isso. Duro não pega mais dinheiro, velho. Sabe o que é 12 vezes? Ou não? Não. 12 vezes de 140, Marcelinho. Cara. Caralho, socar esse mapa, velho, mano. Que loucura, hein, mano. Os caras sumiu do mapa aqui, Zanguinha, meu parceiro. Loucura, loucura, loucura! Ai, ai, papai! Nossa, travou, foi tudo. Fala, Oshiro! Sabia, o Anjo, que era o Oshiro, cara. Ou ele tá repetindo só? Salve, salve, Andrei! Tem que ter uma cara 98 aqui, ou coisa, não tem, né? Fire in the hole! Muito sério, mano. Fire in the hole! Caralho, o cara lá com a C4 na base, vamos. Smoking bomb! B-site. Tudo limpo! Vamos lá. Ah, o sensor desarrumado tudo aqui, velho. Pô, não achei ninguém, tá ligado? Na base, bravo. Base, bravo. No mapa. Granada! Flash! Tá bom. Mereci morrer. Tá fora. Aí mesmo. Nossa, os caras plantou fechado, mano.
Que mole, hein? E dava pra defusar bugado ainda, dentro do, dos geradores ainda, ele conseguia plantar, defusar. Bom, já ganhamos a primeira partida no Mito e ganhamos bem, né? Ah, eu achei que... Nossa, eu tô com 33 pontos, cara. Eu pensei totalmente diferente. Eu achei que eu ia... Eu achei que tava... tinha caído, né? E tava subindo. Você joga CF... Ixi, meu jogo minimizou aqui. Vamos lá. Você joga CF hoje em dia porque gosta? Ou porque é um dos poucos que são conhecidos pelo Crossfire? Mano, eu jogo Crossfire porque eu gosto e eu escolhi o Crossfire também pra trabalhar nele, tá ligado? Então, é uma junção de trabalhar em um jogo que eu me sinto confortável e à vontade pra poder trabalhar nele também. Jogo competitivo nele também e etc. Então, assim, querendo ou não, tudo que eu faço hoje em dia é em torno do CF, tá ligado? É vídeo, live, ranked, tudo. É, hello job, que seja, o que eu fizer, tudo aqui. Então, ô Druge, eu tô pensando aqui, mano, vou ter que começar a jogar na live na Marechal, tá difícil. Na Marechal não, né? A que eu quero pegar. É nóis, bravo. Tem um meio já. Toma essa granada aí! O cara não deu minha área, morreu. Mas não deu. Tô tentando ainda. Foi. Caraca, mandou bem! Excellent. Vai ficar de mira na smoke, né, parceiro? Poxa, você tá na ranking aqui contra mim aqui, ô GLC? Ah, morri muito mal agora. Taco. Eu passo de lado, porra. Tô falando na México, na CFOL. Ah, qual é, mano? Porra. Tá, não vai rolar as smoke. Eu tô muito confortável aqui jogando. Até que eu achei legal jogar uma Méxicozinha, né, mano? Tem que dar uma jogadinha no mapa que nós nunca jogamos. Eu não tô no meu conforto já, pensei, tá ligado? Dor de cabeça. Eu tô em outro quarto, só que a mesa é pequena, tá ligado, mano? Ah, tá. Fala, Jonathan Nunes. E aí, Glock, não vai ter aquela rank de ficar duelando o B da porta? Corri e fui pro ar. Vitória! Deixa o pai! Me deu um tapa, filha da mãe. Eu devolvi esse tapa na smoke, mas foi em alguém do teu time, não lembro quem. Não base não assim. Onde? Deixa eu fundir, mano. Eu tava varando. Ah. Nossa, aqui. É que pode. Pô, eu lembro até agora, eu tava indo B. Só que quando eu vi no mapa, os moleques da ranqueada tava tendo indo pro A. Aí eu falei, ah, vamos junto, né? Os caras já tá lá mesmo. Então, Andrei, vamos ver. Amanhã tem o vídeo. Vamos ver. Valeu, bravo! Bomba ativada na B! Mano, entendi, eu. Esse aí foi pelo ban? Bravo, muito obrigado pelo tudo. Caralho, mano. É nóis, mano. Todo apoio é bem-vindo, tá ligado? Tamo junto. Oi, mano. Porra. É um cara parado, moral, ali. Viado. Ah. Achei que ter jogado esse mapa aqui ontem na CFOL. Foi ontem, CFOL? Eu não lembro agora. Esse mapa aqui é mó X5-aiado do caraca, filho. Ou eu vetei esse mapa aqui? Não esse, né? A sub que eu falo. Deu uma doidinha aqui agora. Fire in the hole!
Zero SH1R0 mandou R$2. Muito obrigado, Zero. Salve, meu mano. O Shiro. Você sabia que se você, você sabia que se você. Qual é, mano? Cara, pra mim, o mapa mais X5 que existe é esse aqui. Subbase. É nojento de X5. É feio de ver. Ah, não. Mapa mais X5 do universo, filho. Muito difícil. Abrindo. Todo mundo X5 com vontade aqui, mano. Eu digo, tipo, a galera aí, né? Da liga principal que estamos jogando. Moleque, nesse mapa aqui os caras viram um monstro. Caralho, você não sabe ler não, né, viado? Aqui, pariu. Olha, mano, tem alguma coisa errada acontecendo já. Essa terceira ou quarta partida que eu vou ganhar de 6-0, mano. Tem alguma coisa que não tá legal. Fala pro Zanga que eu peço desculpas por quitar da ranked que eu tava no time dele. Aí, Zanga, o Glauco. Cara, não faço ideia de que horas vai ser os jogos da CS, mano. Mas levando em consideração que o jogo da Elite vai ser 9 horas da manhã... Levando em consideração que o jogo da Elite vai ser 9 horas da manhã e é no mesmo sistema de escalada, acesso o primeiro jogo, quem vai jogar, filho? Boa sorte. 8 da manhã já tem que estar de pé no primeiro jogo. Sim. Tá calando aí na varanda, peraí. Não dá pra ter paciência às vezes na ranqueada não, mano. É difícil, hein, mano. Vini, você esperou o Boquini terminar a live pra começar a sua? Que hora ele terminou a live dele? Agora? A minha live já tá aí aberta já faz o quê? Uma hora e pouco já. Nada, eu tava treinando, galera. Eu terminei de treinar... Umas 8. Aí eu peguei tático, passei um monte de coisa, a gente fez um monte de coisa, muito tático. Aí acabei, era umas... Aí só saí às 11, mano. Aí eu fui tomar uma ducha. No meio da ducha eu falei, vou ligar a live. Daí eu lembrei, putz, tem que jogar 30 minutos na minha conta do vídeo. Aí eu já terminei o banho correndo, vim, joguei 30 minutos parado pra não ganhar XP nenhuma, né? Pra farmar o dia do evento. E aí liguei a live. Tá ligado, deixa que sem cura. Destroy the targets. Ok, move out. Bora. Cheguei do trampo, Vini. Vai dar uma pegada? Olha o papo do cara. Como é que pode uma coisa dessa? Assim. Loucura. Anônimo mandou R$1. Valeu, muito obrigado pelo R$1. Toma, granada! Ah, o cara me morou fundo lá, fundo B, quer dizer. Que isso, Tom? Os caras já tá no bombe, cara. Um detente no longe, B. Não vai valer nada. Rapaz, os caras estavam sem te trocar de cheiro mesmo. E eu tô embaçado. Pago, mas que não, mas como que os caras passam e vai pro B, mano? Eu tava, mano, eu peguei e já fui pro fundo, mano. Moleque, saco, vou embora. Esperei o cara abrir 6 vezes na esquina direita e ele... Ah, acabou a bala. Mano, carioca, não abre na direita, mano. Que saco, mané. Ainda tem tempo de pegar a cada evento, mano. Você tem que fazer pelo menos 24 dias. Então... Não sei. Tem que ver quantos dias tem ainda pra fazer, tá ligado? 13, 7... Ainda tem 20 dias. Eu não posso perder nenhum dia na Nino Marechal. Pô, ele foi mais paciente do que eu. Eu que tinha que ter ficado parado. Sabia que eu ia tomar uma se eu abrisse. K12, VIP. K12 é VIP. User joined your channel. O Ribeirão vai comprar essa conta aí, Zan. Oh. Acho que você tá jogando. Você quer? É, foi pra ele. Quem então, mano?
38 nunca arrumou bug de tirar 20-40. Não sei, mano. Também. Qual que é a dificuldade dele? O Vini fala que tá na série. O Marechal sem VIP, mas tá com o VIP de dia lá. Não, eu falei sem VIP. Falei sem pôr dinheiro no jogo. Entendeu? Zero money. Porque eu vou ganhar uma VIP de graça no evento agora. Mas não vou gastar um real, gente. Gastar, Jano. Ah, 34. Bom bebê. A Nina aceita doações? Gomes vai deixar ela com várias VIPs. Ah, não, não posso aceitar doação, não. Ou posso? Pode, pô. Só passar pra mim. E disse o jogo dá acesso. Mano, o nosso jogo está dia 27. Muito longe ainda. Nossa, que preguiça esperar, vai. Pra ser sincero. Imagina. Tem que acabar já pra dar férias pra nós um pouquinho, descansar, né? Que o homem é de ferro, pelo menos uma semana de folga. Não dá nem pra ter folga. Vai acabar um. Dia 27 de abril. Dia 27 de abril, afinal. É, gente, subiu. Subiu, vai botar eu lá e... A gente vai jogar... Você tá banido? Nada, não foi banido ninguém da New Kings, não? Só o Hope e o SN. Não, eu acho que todos os jogadores ficam banidos por uma temporada. Quando você tem alguma situação assim chata no time. Não, velho, eu não joguei nenhum jogo, Vini. Como que você não, mas banido? Mesmo sem jogar, você tá inscrito, né? Todos os jogadores inscritos são penalizados. Não, a gente recebeu uma mensagem no nosso e-mail no Discord lá. E os dois são banidos e os outros jogadores estão sobre... 8, sobre... Análise. Análise. Oh. Vou perder minha primeira aqui. Vai ficar mais difícil o balanço. A Verstappen. Valeu, valeu. Tamo junto, Jericia. Mano, na final é dia semifinal, a gente vai jogar dia 27. É contra o time ou da 10AM ou da Chase the Dream. Não dá pra saber qual dos dois. Porque eles têm que jogar ainda uma partida e quem ganhar enfrenta a gente, tá ligado? Aí quem ganhar da gente enfrenta o time que já tá na final. Cytrex. É Cytrex ou Cytrex? Até hoje eu não sei. Mas eu falo Cy. É todo dia, cara. Ganhar esse round aqui, se quiser ganhar essa partida. Area clear. Eu não olho o mapa. Não me viu que tô sozinho no bomb. Vai, Gomes. Esperando seu B. Moleque, olha a bala que o cara me dá, na moral. Que isso, mano? Cara, que isso, velho? Bomba! Porra, rapaz. Vai pôr, vai pôr, vai pôr. Como é de você, Pê? Missão mal sucedida. Essa ficou com o Global Rift. Que isso, mano. Olha aí. Tem aqui comigo. Vai dar coisa ali. Eu tenho aqui comigo. Menos 99. Menos 99. Perna dele, isso. A conta aqui não tem um bagulho pra ver na smoke. Isso aqui é horrível, viado. Só não consigo enxergar o cara. Ah, o cara. Cara, demora pra... O inimigo está aqui. Mano, como é que esse cara passou sem eu ver, mano? Meu Deus do céu, mano. Como é que ele passou, família? Miguel, muito obrigado pelo superchat, galera. Deixa o like no superchat do Miguel aí pra fortalecer. Mano, tem um fundo beijando. Thaísa, tá aí. Não sei se tinha mandado salve, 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 Thaísa. Deixa eu ver. Nem sei, mano. Eu ganhei um ponto. Não perdi ponto. Legal. Menos mal. Mais um, mano. Mais um. Cara, então eu não vi ele passando, Andrei. Deve ter sido com 2-3 feio. A gente tinha matado a C4 Zang lá no fundo B. Mais um B. Ok, move out. Vai ser ao vivo o jogo da acesso? Ah, ninguém mano. Sabe, mano. Fogo! Ô, Jesus amado. O cara tá smocando pra ficar pra jogar, mano. Filha das mães. Poxa. Aí eu não vi nada. Vai ficar triste aqui, hein? Ah, não bani outra arma. Tipo.
Eu nem ligo pra que arma que é banida na ranqueada não, mano. Pra mim tanto faz. Eu clico na primeira que os caras clicar, eu clico. Muitas vezes eu tiro minha própria AK sem querer. Porque os caras banem a AK e eu saio clicando. Aí eu vou junto. Mano, o que eu sei é só isso também, ô seu pai. Os caras caíram no detect. Tá ligado? E é isso, por enquanto. Não sei se teve mais alguma coisa, anúncio oficial, tá ligado? Por enquanto. Ah, 78 dele, mano. Ah, janela outro, cara. Dois é difícil, hein, mano. Matar dois nessa posição é impossível. Só se um deles pinar. Um deles não teve nem chance de atirar. Para, mano. Meu Deus do céu, mano. Para, seu burro. Álvaro, grande Álvaro. Tamo junto, Álvaro. Avança fundo B, mano. Se faz a ganhar, avança fundo B, mano. Tá com muito água. Vontade de comer uma empada de frango com azeitona. Nossa. O B, mano, o cara não consegue duas bandas na casa, mano. Pegar mais água. Então, educado, ele quer que tu rala, Andrei. Ele quer sua pontuação, pode transferir tudo pra ele. A Elite no final agora dia 20. Acho que é CFPL também. Se vocês quiserem, a gente pode assistir junto a CFPL. Nossa, quase que eu matei, mano. Encontrei ela! Fala bem à toa! E o Cross Bento? Parou? Cara, água! Bomba avistada! Deixa eu chamar um top 10 aqui, não, Zan. Isso aí, velho. Relaxa, Zan. Fica tranquilo. Aqui eu já não vou mais, né, galera? Não sou bobo. Lado A. Granada! Ah, tá, vou baixar outro jogo. Baixar Valorante e voltar a jogar. Nossa, voz tá muito estranho. Ah, muito, mano. Parece que tá usando um fone sem fio do PlayStation. Não é, mano, é o Astro, mano. É a voz dele mesmo, desse Astro aí, é ruim. Se não tiver placa de captura, placa de som. Tem que ter placa de som, pô. Pois é, eu vou te mandar uma pra tu comprar. Os caras lá usam a 150, não sei se era o Bach que usava, o Leboy, sei lá. Uma plaquinha de captura fica trem. O que eu jogo de verdade mesmo, mano? É o... Tá lá embaixo, mano. Hoje é foda. Afirmativo. É que tô com muita mira, mano. Que isso, cara. Cara, mas esse cara me matou pulando. Esse último ele varou a caixa. Nem prestei atenção como eu morri pra esse cara. Confiante é assim. O cara tá bolado. Só vai. Tá ligado, pai. A gente jogar com esse tipo aí, é esse Kaua, caindo. Quer parar? Não, pode ir. Vou mandar um ruf pro mano. Cadê a Sabrinoca? Perdeu a
a sala? Como assim, cara? Net fogo! Roger that. Bomb? Flash bomb! O outro cara impressionou mim ou ele me viu? Ele vazou. Ele vazou, filho. Sai, perdeu uma sala. Bomba avistada. Passa o rocha pra mim. Bombs on the ground here. Qual a chance desse cara ter ficado embaixo da escada e eu não olhei? Miado 4 na grade. Miguel mandou R$5. Valeu, Miguel. Vini, tamo junto. Sou teu fã, tu é brabo. Pega na minha e balança, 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 pega na minha e balança. A bomba foi plantada aqui. Vinte de vida. Meio. Ai, caralho, escutei meio, mas foi o time, cara. Joguei mal, cara. É só, mano. Uf, uf! Acabei de fazer uma homenagem pra tu aqui, ó. Uf, uf! Esse vai cair um de 10 aí, vê se vai dar 2 aí, igual. O cara mandou alguma coisa pra mim aqui no chat, eu só mandei um ruf pra ele, Popozão. Popozão, mandou aquele raid pra nós. Conhece o Popo Vene, Zanga? Qual é, Popo Vene? Tem que colar com o Zanga, mano. Papo reto, você reduzinho dá um duo da hora, mano. Quem? Popo Vene. Conhece o Popo Vene? Não conhece o Popo Vene? 10, não, nome de 10. Bomba avistada, inimigo à vista. Area clear. Negativo, fim de papo. Achou isso, Zanga? Lado B. Problema claro. Mas não me mata, Zé. Eu vou te falar onde vai todo mundo, viado. Não, sério, velho. O que será que tá esse, mano? Fala, Joel! Vai pra lá. Oi, João, vê se tem uma opção de dar presente específico pra uma pessoa aí ou se não tem. Salva não, pai. O cara falou que vai salvar o replay só pra ver uma coisinha. Já falei pra ele salvar não, tá maluco? Vai ficar vendo as minhas gameplay. Salva não, vê na live, irmão. Canal do YouTube. Vini. Pô, tá maluco, música JP? Tá pegando muito, mano. Os caras pegou o pai naquela semana boa. E aí, Oshiro? Fala, Máximo! Valeu, obrigadão, mano. Volta logo. Tá voltando base aí, mano. Porra, lá dentro da sala aí, ó. Da sala, parada. O time acabou com o jogo pra mim. Não vi nem fazer muita coisa. Ah, acabou com a minha taxa de HS, rapá. Tava 100%. Quase nossa. Voltei a jogar o jogo porque meu YouTube só dá você. Qual é? Tô de, tipo um spam no teu YouTube? Ô louco. Eu vi tudo já. Tamo bem de vitória hoje, né, mano? Matando bastante, bem de vitória. Salve Caxim. Caxim, mano, Jonathan. Agora passou tudo. Okay, move out.
Vamos com a série de alinhamento da vitória aí, que não vinha. Porra, ganhei todas aí depois no final, Renan Gabriel. Matei 22 com 20. Nossa senhora, foi uma... Nossa, acabei com o jogo. É, passou grade agora. Flash bomb. Fogo no buraco. Flash bomb. Muito miado. Vou abrir um pouquinho naquele passe. Foi só do B. Tomara que não tenha fundo B, porque eu vou mirando só fundo A. Ah, que saco, mano. Ó, um MS e três saios. Ah, vou acabar nessa partida aqui. Amanhã sai mais um vídeo, a CDL. Amanhã sai mais um videozinho, mano. Jogando na conta ali no Marechal. E vambora. Cego, mano. Errou aqui, hein? Vamos saber lá uma granada na pele desses caras. Janela, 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 primo, janela, primo. Um de vida, um de vida na janela. Um cara lá, tá aí na direita. Tá nem calmo. Esse cara aí tá doido. Ó, tem um. Não, eu já morri, não. Que retira, meu mano. Tá bom. O fundo A foi pro fundo B. Mano, aqui deu muito tiro. Fundo B. Eu falei o chat, pai. B, B, B. Tá bom, tá certo. Pode parar aqui porque o cara vai voltar. Ele é bom. Bom, bom jogador. Isso é verdade. Tá bom. Ia mandar ele adiantar o cara lá, mas não precisava mesmo. Minha FMF indo no sal, subindo no sal. Quantos HZ no monitor? 240 HZ, tá galera. No B, tá no B. Muito cego, galera. Caralho. Enemy spotted. Flash bomb. Nice shot. Roger that. Vou jogar com uma casinha diferente aqui pra ficar legal. Ah, tá tudo azanga. Vai. Fumaça! Tá onde, Zanga? Janela. Tem quatro caixas, tá vindo o AC4 comigo. Eu vou pro segundo andar, pra não me matar. 62. Moleque, esses caras passam muito mais rápido, né? Eu tenho que lembrar disso, mano. Às vezes eu esqueço que o cara do BL passa mais rápido que eu por dentro do Conecto B. Eu tô sem pegar água. Vou agora, eu espero. Tô em cima de você, já. Espera. Quero deitar no chão um pouco. Preciso deitar no chão, na verdade. Não só quero, como preciso. Mano, eu tô em cima de você e aí o outro tá lá na tua base. É que ontem eu tava 200 comentários, galera. É, na grade, no ferro. É em cima do B, dentro do B, ó. A bomba foi plantada. Olha isso, 14.300 visualizações do vídeo que eu postei, o último vídeo da série. Legal, né? A galera gostou bastante. Da hora. Maneiro. Tá, sala. Sala, eu que plantei, tá sala. Então, PR, talvez eu faça uma live, mas vai ser tipo, vai ter que ser uma live que comece mais cedo, tipo 8 horas da noite.
umas 4, 5 horas de duração, sabe? Que porra é essa, mano? É isso, Zan? O que aconteceu, cara? Com a cadeira? Tá quebrado já o bagulho dela. Suspensão não tá aguentando o peso, cara. O outro tá pesado, pô. Não, Zan, porque você tá ligado que ele entrou na academia, né? Aí ele ganhou muito músculo. Sala, Zan. O cara do time que tava me atirando era adversário, já fiquei. Ué, como? Tá no B esse cara dentro do bando, quer ver? É, tem um base comigo. Eu tô com ela, e eu tá começando. Cara, vai salvar o replay. Engraçado. Nossa, já vai ter o forte. Salve, máximo 12-12! Tem um base já. Uma coisa é certa. Preciso de uma massagem. Fire in the hole! Caraca, minha granada grudou na parede aqui. É que minha granada ela grudou na escada. Eu plantei. Que loucura. Quadrado. Mano, olha minha cadeira, mano. Qual é, Zanga? Tá abaixando sozinha? Do nada! Comendo vini assistindo bombom, moleque. Queria tá comendo bombom. Porra. É louco. Nossa. Vou ver se sobrou um pedacinho. Mano, eu tinha deixado meia empadinha pequenininha. De brócolis. Ai! Mano, olha o que me matou! Não, tá vontade de jogar longe do meu celular, bem, velho. Eu fui remar com tudo pra esquerda, deu uma porrada, velho. No celular e dei facada, mano. Você costuma treinar mira sempre, mano? Faz quase um mês que sim. Ruxa. Antes eu não tava treinando tanto a mira assim, não, mas... Vai te pistolar. Colocamos uma metinha individual. Tamo seguindo. Valeu, eu e o Mano Angelzis tamo aí, ó. Todo dia. Na verdade, faz uns 3 dias que o Angelzis fez sozinho. Faz um dia que eu não faço. 2 dias. 2 dias, né, Anjo? Eu não faço meus 1000 killzinhos por dia. Sabe timeout? Ô Zango, o cara falou que quando a cadeira desce, o ferro sobe. Toma cuidado. Mano, pirei todos os tiros do cara, mano. Excellent. Como é que tá o reload dela? Mó caraca, mano. Não, vai todo mundo a Zanga. Já mira. É todo mundo a Zanga. Deixa mais de um ver. Tô só na vitória, hein? O bagulho tá doidíssimo, meu parceiro. O Zanga falou que anda na bike sentado, mas sem o banco. Qual é, Zanga? E aí, Thaísa, já é? Ô, Zanga, vai tentar arrumar a cadeira? Vai tentar arrumar a cadeira? Pô, os caras tá moral, mano. Mas aí que a gente testa, ô Bento, porque os moleque falam aqui... Os moleque não, né? Alguns aqui falam que tomaram banho justo já do jogo porque jogam bem. Eu nunca vi banho justo, então vamos meter no marcha. Vamos ver, se a gente tomar banho, aí a gente entende que realmente existe. Mas até lá, não existe banho justo. Tá suave, deixa denunciar. É, pra mim não existe banho justo, não. Você é o quê, DJzinho? Que isso, chitou até o talo. Não joga mais não, pode jogar não. Chitou até o talo, mas pelo menos foi homem de chegar e falar chitei. DJzinho, moleque aqui, o DJ Douglas Carvalho. As antigas ele. Época de PTK da cópia.
É que eu tô com uma mira muito chata, mano. Que isso. Ai, que delícia. Cara, tira 99 mais não, mano. Porra. A ouro eu tô gostando dela. Eu uso sempre a VIP, as chamas, porque ela não tem essa possibilidade. Não tira, muito difícil, mano. A VIP tirar 99. Como é que é muito cego? Aqui não tem o que fazer, mano. Vou tentar ainda arrancar um pote, impossível. Na remoto não tem como. Ah, os caras bufou o monstro, né? Ó, o Dorido, Dorido! Caraca, Dorido, tu é um monstro! Anônimo mandou 5 reais. Muito obrigado pelos 5 reais! Não sei quem mandou, mas muito obrigado. Que Deus te devolva, mandou, te devolva 10, 20, 30, 40, 50, 80, 100 mil, sei lá. Muito dinheiro. Fala, Lohan. Mano, vamos fazer o seguinte, Lohan. Quem sabe criar o emblema do clã, tá no chat. É o Mano Anjo. Anjo, dá força aí. Fala pra molecada como é que coloca esse emblema aí. Qualquer coisa, me explica no WhatsApp e eu explico aqui na live. Obrigado. Eu fui ler o chat que o cara escreveu aqui, ó. Dois fundo A e tomei uma na cara. Eu já tô com uma dorzinha de cabeça um pouquinho só. Tem nada, DG. É o clã do time, né, mano? Clã de camp. Clã de camp eu não aceito ninguém, não. Caralho, o cara não morreu com o HE. Porque envolve muita coisa, mano. É meu time, né? Meu nome. Não que você vai sair xingando todo mundo igual você fazia antigamente. Nem usando hack igual você usava, mas... mas eu vou criar um clã. Lembra igual a TRB? Vai ser o clã da live, né? Pra quem quiser participar. Aí vai dar. Um Floyd aqui. Porra, é essa aqui, pelo amor de Jesus Cristo. Vou pro meu YouTube, né? Copy that. É que os caras têm um pouquinho de paciência e às vezes nisso eles conseguem me ganhar, tá ligado? Na paciência. Pô, nem olhei, viado, só apaguei. Eu não sei se era de zoeira, se era sério, só saí apagando tudo. Qual a sua sense do zoom? 31. 31 de zoom, 1 de sense no padrão. Fih, bem, você tá com problemas em virar sub hoje? Como assim, Twitch? Ô, Timeout? Vira membro no YouTube, Timeout! Mete em marcha lá, compra o membro beiço! Vem pro YouTube bola! Mas não sabia não, Timeout, tá dando o quê? O que que tá dando? Mas qualquer coisa, mete em marcha no YouTube, pai! Caraca, o cara é muito macho, filho! Ignorou todas as granadas, morreu! E me matou antes, né? Mas morreu! Que isso, Kainzinho? Faz a forra, mano. Se forrar, volta aqui, né? Tá ligado.
Lohan, ó, o Angel explicou. Nossa, Vini, o que eu ganho sendo membro do canal? Vai ter um momento... Peraí. Nossa, Vini, o que eu ganho sendo membro do canal? Muito obrigado pela pergunta, PR. Você sendo membro do canal, você tem a honra, a felicidade, a vida amorosa de estar apoiando esse belo jogador aqui que está presente, que é o Vinizinho Base, tá ligado? Você ganha ali alguns benefícios, que é o cargo exclusivo no meu Discord de membro, que fica lá membro, canal do YouTube, e aí vai de acordo com o seu nível. Nosso canal, a gente tem 3 níveis de membro. Então vai de acordo com o seu. Emotes personalizados no chat com a cara do Beicinho, que você pode mandar no chat à vontade, tá ligado? E alguns sorteios exclusivos e outras coisas também, como participação em dias que vão ter em breve, né? Quando a gente tiver um pouquinho mais de membro, com participação exclusiva dos membros do canal nesses vídeos ou lives. E vaga garantida no clã, no clã do canal que eu vou criar em breve. Pronto. Membro do YouTube, vire agora mesmo. Só tava tirando a dúvida do PR, tá, galera? Ele perguntou, né? Acho que é humilde da nossa parte tá respondendo. Lohan, tu vai na última página, na página que não tem nada, nenhum quadrinho, tá ligado? Não tem nada, nenhuma logo, nenhuma imagem. Aí você vai selecionar algum desses nadas, entendeu? Zanga, tá difícil aqui na porta, hein? Só uma mapinha pequena, mano. Recomendo um filme? Cara, recomendo uma série pra tu. Assiste, sei lá, The Big Bang. Tá ligado? Tem que subir aí, Vini. Tem que... Ah, é da F5 e compartilha, o Kainizinho, pra aparecer. E obrigado. Tamo junto. Aí sim, Kainizinho. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado pela sub. Olha a mira do Doreto, filho. Dois fundos, acho. Um cara que atirou de longe e um de perto, pelo que eu vi. Tá bom. Isso mesmo, Chico, sem cu, apenas um real. Eu sabia, mano. Eu tive uma impressão que alguém ia abrir nessa janela, mas sabe quando você duvida de você mesmo? Eu falei, deixa quieto. Pode virar membro no YouTube, Vini. Vou mandar o link aí. Eu vou mandar o link e a gente cria um comando do exclamação membro também. Só espera um segundo. Abre os canais. Mandei o link pra virar membro, galera. É só clicar nesse link, tá? E mandei o link também no chat do YouTube. Daqui a pouco eu vou adicionar esse link na descrição. Ou criar um comando, exclamação membro. Aí, já se der. Será que eu vou perder uma partida que eu dei 4-1 de um lado? A virada tá vindo, hein? Não sei como é que meu time tá conseguindo, mas estamos tomando. Tem até que não tenho, nem sei se tá podendo.
51, não esperava esse avanço. Perdemos essa partida virada, tá? De virada é mais gostoso. Temos 4-1 e tomamos logo 5-0 do outro lado. Pegou essa aqui, essa partida aí, mano. Voltei pro CF tem uma semana, Vini. Voltei a assistir o CopyX, suas lives, e deu vontade de voltar. Voltei pro Imortal já, só que nunca caí na mesma partida que você. E aí, mesmo esperando, tentando iniciar junto, nada. Tinha um Doreto trocando aqui. Ah, mas ele é desses que, né? Era o mais safe, safado. Ah, achou que só tinha eu com o VHP. Valeu, João. Fala, Vini, o cap do exército onde eu sirvo, vê suas lives. Sério mesmo? Caraca, da hora, mano. Tamo junto. Manda um salve e um abraço pra ele lá. Nice shot. Tá bom, ficamos na trocação eu e ele até o final. Não, o moleque é brabo. Essa smoke rosa, ela é muito bonita, né? E, tipo, ela é muito mais forte do que a smoke normal. Ela enche na hora. Você joga no chão, ela já enche. Uf. Já tá ligado? Tá lotadona já. Joguei bem, esperei um pouquinho, mas ele veio sem medo nenhum, tá? Caralho, mas ele veio sem respeitar nada. Ele veio pra foda. O cara veio pra cima de mim, mano. Ah, mano. Ah. Já volto. Um segundo, tá? Pisou varanda. Chico Zenko mandou R$1 e um centavo. Caralho, mas tá me deletando. Essa conta é o Jorge. Quanto tá ligado, que cobra pra subir os elos? Dá os preços pra nós. Senku. Te chamo no Insta. Ô, Kenku, Kenku, Senku. Mano, tem que ver o elo que tu tá, Senku. E que elo que tu vai chegar, entendeu?
Manda tudo pra mim. Entendeu? É o Pablo Jesus. Tá ligado, né, meu mano LCS? Good job. E aí, meu mano, o Luab Ribeiro? Depende de quanto você tá, mano. Eu tô fazendo uma promoçãozinha, mano. Como eu tô... Tá ligado? Tô fazendo uma live. No início da temporada tava mais caro do Mito Imortal. Mas agora tá suave. R$99,00, será? Muito meado esse cara da janela. Fire in the hole. Multi kill. Saco. Mission success. Blacklist win. Let's do that. Global mandou R$200, mandou um real. Cheguei, Bessola, KKK. Como é todo dia? Todo dia o Lobão mete essa pra cima de mim, mano. Acho que eu não mato esse primo, hein? Já vai dando não. Cobrando 1.000 não, tá maluco, mano. Tipo assim, pro Imortal, quem tiver lá pra cima do Imortal já é mais caro. Já é, tipo... Só que quem tá no Mito, tô fazendo 2.10, mais ou menos. Só que... Se for fechar um número alto, aí eu já coloco mais barato, entendeu? Fica a semana, hein? Valeu, muito obrigado pelo membro. Tamo junto! Valeu! Muito obrigado pelo membro, Teus Almeida! É nóis! Tá aí, Mount! O monstro! Valeu, meu mano! Obrigado! Um X1 do mano XGB. Cara, duplatina pro Mito. Tal, eu não sei, depende, né? Eu tenho que mandar, eu mando pra você. Tipo, quanto custa duplatina pro platina, depois de platina vem o quê? Cresci. Quanto custa duplatina pro mestre? Não, pro diamante. Esqueci, mano. Manda certinho lá quanto custa duplatina pro diamante, do diamante pro mestre, do mestre pro Mito. Não, pro Lenda e do Lenda pro Mito. Eu mando todos os valores certinho. Só me chamar no Instagram. Tudo depende, se quer que joga na live, off. É isso. Qualquer coisa, já manda o cascalho também. E depois a conta, sem perguntar quantos pontos. Diamante pro Mortal. Diamante, depois vem mestre, depois lenda. Tem que fazer, eu tenho que pegar a tabelinha que eu tenho ali. E aí eu tenho que somar tudo, eu não tenho somado. Morreu. Cara, eu tô sentindo que eu vou perder outra partida, mas não sei porquê, mano.
B-site. Flash bomb. Ah, mano, mas nerdou muito. Pô, aí ele me quebrou, vai. 20/8. E a chance da derrota está rolando, meus amigos. Faltou ter paciência ali, fazer um recursozinho, smocar a porta. Meio, porta meio, porta meio, pai, porta meio, pai. Só ganhar, mano. Ai. GB não ganhar esse round aqui, vai ficar pegado. É difícil aqui, hein, mano. É que eu tô matando muito. Move out now. Take back the bomb. Fire in the hole. Fire in the hole. Nice shot. DHS, tirei nada, mano. Não é possível, mano. Que isso, cara. Caralho. Às vezes você tem que matar 40, né? Pra ganhar. Vai vir um costa B, não vou nem falar, mas vai ter aí, ó. Costa B, vai ter porta meio vindo rápido. Nossa, o cara pinou ele. Deu chance. Agora 1x3 já fica mais fácil. Ele matar esse cara que tá na água, fica no 1x2 e ele ganha. Porque ele vai estar empolgado. Só tem que matar o cara que tá por aqui. Tem um cara aqui, em algum canto, que pisou. É possível que o cara valorizou tanto assim. Vou até ajudar ele, galera. Vocês vão ter que só escutar. Deixa ele jogar. Ah, perdemos. Tu vai conseguir perder uma rank matando 20. O que que ele disse? Não vi o que ele falou, mas tudo bem. Não sei se ele quis me ofender. Ou se ele ofendeu o meu time. Alguma coisa ele falou ali. Falou que eu vou conseguir perder uma rank de matando 20. Ou se ele ofendeu o meu time. Vou até ver aqui no replay. Vamos ver. Alguma coisa ele falou ali. Às vezes é sabedoria que ele transferiu pra mim. Eu vou conseguir perder uma rank de matando 20. Olha lá, o Fure rende, rende. Os caras igual a te renderam dessa FPL. Ah, qual é, Zan? O cara mandou... Tá causando com o nome do cara. É. Vai conseguir perder um rank que o cara mata. Ah, tá. Não falou pra mim, não. Falou pro cara do meu time. Falou que ele vai perder a rank de mata... com o cara do time matando 20. Pô, que difícil, mano. Ganhar o que agora? 20 Surprise. Pontos. Como é que tá escrito? Surprise 360. Jogando de M4. Ah, acho que não é ele, não. É. Take back the bomb. Não, o Surprise tá no Valorant. Olha que sortudo eu sou, já caiu um do meu time, né? Nem começou a partida. Já tem um a menos já. Ah! Caralho, que posição do caraca, mano! Mission fail. Global risk win. Move out now. Take back the bomb. Calma, anjo, respira. Flash bomb. Começou a maré, mano. Começou a maré, mano. Começou a cair jogador do meu time. Posso matar 20 que eu perco. Duas partidas seguidas, Zanga. Duas partidas seguidas, Zanga. Bateu uma 24, perdi. Mas tem hora que é foda, hein, mano. Pensando, acho que eu vou pôr um teclado na loja. Tem uns 4 teclados, 5 teclados aqui em casa. Ou 4, não lembro. Pensando em pôr na loja. 3 teclados.
Esse Zang é profissional? De vez em quando, né, Zang? Hã? O cara perguntaram se você é profissional. Falei, de vez em quando. Ah, é. Quando precisa, ele é, né, não? O nível de jogador profissional, mano. Tem que falar assim. Só que não tá afim de jogar. Né? Se dá uma proposta boa, foco 24-48. E ainda vai ser um dos melhores AWP ainda. Toda certeza. Goken, fala aí, Goken, deu sorte que você não tava em atividade, senão era tu na baixa. Né, não, Zang? Calma que ele tá jogando, quando ele ficar quieto, tá concentrado. Hein, Zanga? Não, falando, Goken, deu sorte que você tá aposentado, senão era você na baixa. Não, sim, mas, quer dar trabalho, né? Você aceitaria, Zanga, ir pra China? Ah, mano, dependendo da proposta, fosse muito... Pô, tipo uns 60 mil reais por mês. Que já foi nessa partida aqui, é um aneno. Os caras tá aproveitando e tá rushando. Eu vou tentar parar a mira. Se nós ganhar o próximo round, nós tem chance ainda. O Zang é melhor que todos os jogadores, né, do Brasil. Não, mas o Zang é bom, mano. Eu fico brincando assim, mas o Zang é bom, mano. Fire in the hole. Oi? Fiquei zoando os caras que vão perder. Senhora. Cara, daí a gente não ajudaria comigo já. E que não ia morrer, não. Se ganhar esse round aqui, tem chance de a gente ganhar menos, mesmo com a menos. Se eu levar uns dois todo round, três, a gente tem chance. Tá maluco? Na China o Crossfire não faliu mais nem um pouco. Nem aqui faliu. Imagina lá. Oxi. Porra, tá maluco. Muito dinheiro, galera. Muito dinheiro que os jogadores profissionais ganham lá. Anônimo mandou zero real e um centavo. Muito obrigado. Valeu, Anônimo. Perdemos, acho. Jogou com medo. Pode jogar com medo, não. Tu ia muito fácil? Ia, Gabi? E ela ia junto, acho. Ela ia. Eu acho que as mulheres dos mano aí vai junto com eles. Ah? A mulher do Goken, acho que vai junto com ele, o filho dele. Eu acho, né? Não sei. Ah, é, pô, não, tá maluco. Eu vou ali descansar. A posição, mano. Estresse garantido. Pô, vocês estão com um a mais e estão fazendo setup recuado no bomb. Aí eu fico maluco. Já foi, eu acho, hein? Já, Junior. Zanga, vou amargurar minha terceira derrota seguida e com duas matando 20. E essa aqui é um cara literalmente nem entrou na partida. Ih, sai fora, Junior. Smoking grenade. Cara, tem a chance desse cara ganhar o round? Tem. É baixa? Pra caraca! 15 de HP e 20 de HP. Os caras lá estão muito mais confiantes, mas... Lembrando que é na ranqueada qualquer coisa pode acontecer, mano. Dois caras que tá vivo, eu tirei... já era. Ó, DD500 pra ele ganhar o round aqui agora. Vamos ver. Anônimo mandou zero real e 15 centavos. Muito obrigado, valeu pelos 15 centavos. Tamo junto. Esquerda, direita, mano. Esquerda, direita. Você está sem fone!
Os caras, eles sabem muito. Que já foi, Zanga? Pô, tô triste, mano. Tipo assim, do nada você começa a entrar numa maré absurda, velho. Caraca, mano. Eu já percebi que tava na maré quando eu surrei, os caras virei, então os caras virou o jogo de volta, mas já foi aqui, velho. WP, mano. Caraca, que saco. Eu vou encher esse bagulho aqui com tanta água que eu vou chegar aqui vazando, mano. Tropinha, quero agradecer a tropinha que falou na live. Até amanhã, tropinha. Tamo junto, é nóis. Valeu. Tá sempre aí. Dá aquela descansada. É nóis. Até amanhã, minha tropa. Minha tropa braba. Porque às vezes fica bugado. Salve, boa noite. Cheguei. Quedas. É nóis, meu parceiro monstro. Fala, Zangief. Salve, Haroldo Batista. Tropinha ali. É foda jogar assim. Só vai com W, né, tropa? Vai W, vai embora. Dá aquela descansada aí. Pô, fiquei bolado agora, mano. O que tá acontecendo no meu YouTube? Meu YouTube demora pra chegar as mensagens. Ouvirem? No YouTube as mensagens chegam pra você instantâneo na hora. Isso aí, vamos testar. Galera, quem estiver me ouvindo, manda uma mensagem no chat aí, no YouTube. Meu demora, mano. Tipo, meu eu tenho que, tipo, dar F5 no celular pra ele voltar pra aparecer. Ó, vamos mensagem, ver. Tá ligado? Pedi pra galera mandar uma mensagem. Obviamente nem todo mundo vai mandar, mas pelo menos uma pessoa pode mandar. Angel mandou A. O Ian mandou atualiza. Vê quantos segundos vocês estão de delay aí. O Gabriel mandou oi, João mandou uma carinha, o Ian mandou dá pra ouvir, o Lucas mandou kaká, a Thaisa mandou a. Aí, ó. Tá vendo? Delay baixo, galera? Eu ouvi a mensagem de vocês ou foi quase instantâneo? Microceu, velho. Anjo mandou oi, Carlinho mandou boa. Aí, Soneca cara, mandou oi. Ah, será que é o delay que eu coloco na live? Não, sei, acho que não. Impostor mandou vírgula. Lucas mandou baixo, não entendi. Verstappen mandou 2x, que delay que tem, tá ligado? Andrei, ouvido. Lucas Alves, Arcarzer, pronto. Tropa, é nóis. Calma aí, galera, senão eu vou ficar maluco. E aí, meu mano Renan? Vai continuar lendo o que o povo manda? Fala, Vini, depois te mostra como mudar aquele louco clã do jeito. Ué, não entendi. Pode um bagulho. Tá maluco, anjo? Que aí, Zanga? Aí. O Zanga é foda, mano. Fechou a live, ele não gosta de trabalhar, não. Ele parou de cortar cabelo. Fumaça! Fumaça! Granada! Bomba! Segura esse flash! Putz, mano, mas o cara é muito otário. O cara matou dois! Caralho! Ei, Zanga. Oi. Por que tu parou de cortar cabelo, pai? Vale nada, não para não. Não para não, cara? O cara falou que você já tava aposentando. Foi sniper, já não vem aqui mais nenhum round. Ou vem todo round, se eu for levar assim. Segura esse flash! Double kill!
tô esperando até você me ajudar na parada. É, qual? Mano, como tu até esquece. Tá vendo? Quer coisa, não esquece. Porque ontem eu tentei ajudar o cara e não consegui pôr na live. Não descobrimos como é, onde que era ainda. Tem que fuçar. Antigamente era mais fácil, tinha muito menos coisa no site do LivePix, antigamente. Ah, lembrei. Deletar o QR Code e abrir e criar um QR Code novo, eu acho. Então, pelo jeito, vai ser outro, né? Não, é rápido. Quero fazer um bagulho do QR Code que já vai, não vai direto pro site, tá ligado? Não vai direto pro site. Tô ligado. Oh, cura quer essa. Que eu faça o quê? Quer que eu faça o quê aqui? Tem que ir lá em widgets. Tá. Flash bomb. Ah, esse tem que abrir aqui. UBS, né? É bom. Bom, né? Possível, mano. Acabou já a fase de grupo. Agora é esperar semifinal e final. Semifinal, se ganhando, vai pro final. Tá, já tô em widgets, e agora? Tem que adicionar um novo aí, vai ter aí adicionar widgets. Vou achar o QR Code escrito aí. Não. Ai, anônimo mandou um real. Eu não vejo nada, cara. Que tristeza que dá jogar Crossfire às vezes. Você não vê na Smoke e todo mundo vê. Isso é tão depressivo. Caraca, que vontade de... Sei lá, mano. Comprar um pote de Nutella e... Tá ligado? E comer e já pegar um x-tudo e... Aonde, menino, agora? Meu rei, novo widgets. Tem lá escrito. Aonde? Lá em cima vai ter novo widget. Você vai clicar em novo widget. Muito obrigado, Anônimo, pelo real. Tá. Aí você vai clicar em QR Code. Okay. Não, não é isso, eu não acho. Não, é isso sim. O que tá escrito no QR Code aí pra tu? Tá, QR Code tá assim. É, QR Code pra levar. Os espectadores ao seu perfil. Ao seu perfil. Não era pra ser isso. Obrigado. Eu não sei fazer. Flash bomb. Procurar aqui, Zang, pra ver o que é, irmão. I'm playing. I'm playing Crossfire America. No Crossfire West, man. Aí, velho. Calma aí, segundo, que eu vou tentar achar. Você espera a partida acabar. Cara, ele é DRzinho, vou até tirar eles. Muito obrigado por me avisar. Mano, é que eu não prestei atenção nisso não, mano. É igual esse bracelete aqui também, eu não gosto nem de jogar com ele não. Às vezes a gente esquece, tá ligado? Ah, que isso, mano. Eu não morri se você achei até que eu ia morrer pop. Aproveitar que eu morri, deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui, Zanga, pra nós. Pô, tá tudo. Sua voz aí nem aparece, pô. Segura essa granada! Flash! Tá ouvindo? Mano, tem exibir o. Bem que tá.
apresentadores que mais contribuem. Tem, pô. Eu uso aqui, ó, embaixo de mim aqui, na live de hoje, por exemplo. Mostra quem deu o maior Pix hoje. Tá ligado? Não maior, mas mais, porque soma. Se a pessoa mandou um, depois ela manda mais um, ela vai somando. Aí tem aqui a contribuição da galera. Quatro caixas muito miado. Se ele voltar. Se ele voltar de novo, acho que eu mato, hein? Não vai dar tempo de avisar. Deixar essa bagunadinha. Ah, para, mano. Caralho. Que difícil. É difícil. Fala, Calma Plays, fala com nós. Se a gente cuidasse de ficar me acharia no patamar de nível Valorant se passar. Ah. Ou já foi do nível do Valorant e caiu, assim como o Valorant também pode cair. Obrigado. Dois rounds. Eu vou chorar. Difícil. Não tá difícil, mas pô, tá caraca, ô, velho. Vini, pra me ativar esses negócios aqui, eu faço como? É só salvar? Mano, você tem que criar um, copiar o link e colocar no OBS, tá ligado? Tô procurando aqui o mais importante ainda pra você. Ei, mano. Antigamente tinha um bagulho, tá ligado? Eu não tô conseguindo encontrar, irmão. Procurando aqui ainda, mas fica tranquilo que se eu não achar, eu te aviso. Não, só me ajuda a colocar esse fogo da PCB, isso. Me diz aqui, é o plano. Eu acho que não tem mais como fazer isso, tá ligado? Se pá. Ah, deve ter. Boca de Mel mandou um real. Valeu, Boca de Mel. Vini manda SLV para o Boca na minha pica. Ah, não. Vini, me ajuda aí. Um segundo, irmão. Ah, mano. É a vontade minha de às vezes. Render! Mas você já tá no lugar certo, Zangão. Só criar, copiar o link e coloca no KBS. Mas o link não tá aqui, mano. Ah, tá, sim. Fica no símbolo, tipo um clipe, tá ligado? Ah, tá aqui, exibir link? Isso. Let's rock and roll. Incorporar. Ou exibir link. Pera aí, galera, deixa eu ajudar o Zangão. Vai ter um bagulho do lado do exibir link, eu acho. Um copiar, pô. Incorporar, tá ligado? Vai estar escrito incorporar. Abre lá que eu já vou, não acabou a partida ainda não. Uma vitória depois de sei lá quantas derrotas que foram. Três derrotas. As três derrotas dá uma atrasada, galera, que eu não gosto, mano. Eu gosto de ganhar o mais possível. Você coloca isso aqui. Mais rápido possível. Nem entrei no teu Discord ainda. Meta? Meta eu tenho criada, mas só pra mim ter uma base. A galera pediu pra eu criar uma meta de upgrade de reforma do estúdio aqui, pra deixar reforma não, pra completar meu estúdio.
Só que eu criei a meta, só que eu não coloquei na tela ainda não. Então nem precisa você colocar não. Coloca ranking, é o ranking que tu quer. Né? E aí, agora? Ah, o ranking agora... Isso, coloca aí, ó, ranking todos, tu muda. Coloca tipo 7 dias. Onde? Ranking. Você quer o quê? Só o diário? Semanal? Oh. E aí, meu mano, Bobo Witcher? Tá ligado, né? Vai trabalhar, mas vai trabalhar, tá ligado? Vai, Vini. Vê na live do Vini Base, pô. Aí, isso aí mesmo. Agora tu escolhe se tu quer vertical ou horizontal, só salvar. Como quantos assim, usuários tu vai querer na lista? O meu tá com vertical? O meu tá vertical. E agora? Salva. Aham. Uhum. Agora copia o link aí e pronto. Tá, copia aí agora. Vamos. Bota no ABS. Clica ali no maisinho. Navegador. Coloca o que aqui? Meta, né? Ranking. Salve, Base. Tem corrida mutante hoje? Hoje não, Brunão. Hoje a gente tá jogando mais uma ranqueadinha no Base Job, tá ligado? Lembrando, rapaziada, que for querer o Elo Jobzinho aí, mano, upar a continha, mano. Aqui, chama eu no Instagram aqui, lá, fechou, mano? Um segundo. Victor Ferreira, muito obrigado pelo Pix, meu irmão. Isso, ok. Aí, ó, já era. Só colocar direitinho onde você quer ir, já era. Apo reto, anjo. Aqui tá bom ou mais embaixo? Ah, tá bom, hein? Aqui ou mais pra cima? Tá bom, tá bom. É agosto. Tá. You, how are you online right now? I'm under my intense. Hello, brother. I am playing Crossfire América Latina. I do not... Como é que fala? I not play Crossfire West. Aí quando a pessoa manda vai falar alguma coisa, não. Incrível. Anônimo mandou 4 reais. Já não vou reais. Mais aqui. Valeu, Anônimo. Salve, Rafael, salve. Beijo gostoso. Um segundo. Obrigado pelos 4 reais. Na hora que eles mandarem, já vai aparecendo aí. Ah, melhor aí. Pronto. Marcha na neca. Ativada na área A. Fogo no buraco! E o Believer, tá ligado, né? I'm so confused with Crossfire now. It's been so long, so much. Rapaz, não sei o que você falou, não. Falou que tá confuso com o Crossfire agora, porque mudou os servidores. Do I need the Crossfire Philippines? Ok. Or the one from the 88 games? Man, where are you from? Entendi, ele é da Filipinas ou do West? O Crossfire PH, Crossfire da Filipinas já é um, né? Pô, o inglês do pai, eu entendo tudo que os caras falam. O problema é meu é falar, tá ligado? O único problema com o inglês é... quadrado e grade. Essa partida aqui eu já vi que eu vou me estressar um pouquinho. Dynage, Crossfire... Dynage, Load... Estados Unidos. Ok, United States. Esses negócios, então... Yes. Crossfire Norte América is dead.
Affirmative. Fogo no buraco! Bomb has been planted at B site. Kevin tá bolado com o Loxu. Falou como que o Loxu não tá top 7. Que ele disse, Vini, ele falou que o Crossfire NA tá morto, questão de servidores, então ele tá tentando usar algumas outras soluções pra contornar o problema com o ping em outros servidores que ele joga, por exemplo, no Crossfire BR, Crossfire Filipinas, etc, tá ligado? Yes, yes, man, I understand you. You use VPN? Ele tá me dizendo que ele tá usando uma VPN. Valeu, Zanha. Quando ele vai logar no Crossfire, tá dando que o Crossfire tá em manutenção. Valeu, tropa. Entendeu? Yes, I plan to. Ok. Bro, teste... Como é que é o nome daquele anjo? Do Vet? É Kaperski? Kaperski, bro. Meu ping não é tão ruim na Europa. É cerca de 140, mas faz diferença. Yes. I understand, man. Teste Kaperski is a good program. Tô me sentindo em inglês, mas English, né, galera? Meu inglês não é bom, não. Mas tô tentando desenrolar, ajudar o gringo. Caralho, tô me sentindo mó bilíngue. Isso é louco, deixa eu falar pra minha família. Brincadeira. É zoeira. Toma. Kaperski. Jean Santana, tá ligado? Mas desenrola, cê é louco? Pode me soltar aí nos Estados Unidos, que o pai desenrola muito. Olha aí, compra minha passagem. Me joga no United States. E o pai vai fazer a festa. O pai manja muito. E aí, vai ficar travando seu pai? Primeiro que descer, vai tomar um tiro e ele nunca mais vai descer. Já peidaram, já não vão descer no lado do monstro. Ué, mano, não vou falar inglês uns 5 minutos com o cara da gringa aí, não. Vou passar vergonha. Tô muito ruim do inglês, galera. Eu tô falando tudo errado. Só que, tipo assim, ele tá entendendo o básico. Mas deve tá rindo ao mesmo tempo, né? Chamando eu de, sei lá, mano, esse cara acha que ele sabe falar? Eu não acho que eu sei falar em momento nenhum. Achei, né? Vamos desenrolando. Deve tá gastando com a sua cara. Pô, deve ser um brasileiro, cara. Foda. Treinar muito a mira, Gabriel Oliveira. Tem que treinar a mira. Eu vi que alguém agora, um tempo atrás, tinha pedido dica de movimentação. Eu li a mensagem, mas não respondi. Então, mil perdões. Tanto movimentação, quanto mira e etc, galera, são práticas, são treinos. Costume, memória muscular, entendeu? Todo um... Caraca, mas eu tô morrendo com esse professor e eu tô ficando bolado. Tá me grudando, filha da mãe. English fluency, pai. I am bilingue. Mano, eu preciso dar um rolê de bicicleta, velho. De verdade. Mete fogo! Olha a fumaça! Tá tendo muito player no Crossfire? Com certeza. O famoso Rubinho salve. Tava jogando na Nino mais cedo. Cara, eu entrei numas duas salas só pra deixar o tempo passar. Porque eu precisava de 30 minutos, né? Incrível. Aí eu entrei numa mutante, entrei em outra mutante na resort e entrei no modo esgoto. Moleque, eu entrei numa esgoto de faquinha de pão. Os caras me peneirou, filho. Não dá, não. Muito difícil. Aí eu entrei numa favela. Era favela 150 kills, mas não precisou terminar porque... Eu já tinha batido o meio evento já. Bomba no B. Okay.
Mano, eu tava pronto pra matar ele, mano. Tá bom. Quanto de sense? Um de sense. Mete fogo! Nesse round, Kevin, por favor. Eu quero ganhar, mano. Ah, Kevin! Você acredita? Não acredita, né, Kevin? Não acredita. Desse jeito vai acreditar como, maninho? Galera, hoje é um dia importante, tem que escolher uma nova série para assistir. Acabei The Big Bang Theory. Agora eu quero começar a assistir alguma outra. Eu posso repetir Dois Homens e Meio ou partir para Friends. Ainda tô na dúvida ainda de qual que eu vou. So did you download the client from? 18 Games, Arcrossite PH. Mas deixa eu ver o que ele tá falando. Manda ele traduzir aí. Tá gringo, tá difícil. It's so difficult, man. One moment, please. I use the translate. Então você baixou o cliente 18. No, no, man. I am playing Crossfire Brasil. Understand? I don't play Crossfire Philippines. I am a Brazilian guy. Acho que ele tá achando que eu sou filipino, mano. Caraca, deixa eu dar uma analisada na lataria. Assim, tinha uns caras da Elite aí, se tu for analisar bem, parece muito, mas eu não tô aparecendo, não. Olha. Eu acho a sua tela muito bonita. Quando eu vou jogar, parece que sai tudo tremendo. Qual é, mano? Inglês das ruas, aprendido diretamente de Londrina. Como sai de patente muito rápido? Mano, tô fazendo uma sériezinha, dá pra aprender muito, mano. Crossfire PH Dead, I troll. He was so popular, lol. Really? A manutenção? Mano, será que não é uma manutenção? Tá tendo alguma coisa. Oh, ele entendeu agora que eu falei pra ele que eu não sou da Filipinas. Desculpe, não quis fazer mal. Então eu estava me ligando. Para o seu nome, estava dizendo que já faz tempo que os servidores estão brasileiros. No! Ah! Não entendi. Also, okay, I am sorry, Mitch. Não estava ligando para seu número. Só estava dizendo que já faz tempo. Ah, ok. This Crossfire Brasil. Understand this? My English is so bad, boy. Eu sou brasileiro, só estou tentando entender o que ele disse. Yes! E aí, meu parceiro? Muito obrigado, filho de Lilith. Eu não sabia o que falar pro cara, mas ele explicou pra mim. Ele joga no servidor brasileiro, jogador de servidor sul-americano. E o publisher, yes. Publisher é a Z8 Games. Isso, meu querido. Você é uma lenda. Muito obrigado por me salvar aqui. Esse encontro embaraçoso pra um gringo. Pronto. Ele pediu pra me pedir. Esse filipino tá mais perdido que evangelho. Pô, tá difícil pra eles. E parece que, pelo que ele falou, o Crossfire... Não só ele, já entrou uns 8 caras aí perguntar. Ah, o que aconteceu com o Crossfire e o filipino? Acho que o Crossfire e o filipino caiu. Entendeu? Estou descendo. Olha a fumaça! Oh, não, não! Donald, Donald! Portuguese! Portuguese! Don't Spanish! I don't speak Spanish! Only Portuguese! O cara não sabe, né, que no Brasil a gente fala português, eu acho. O cara traduziu para espanhol, velho. Falei que eu sou brasileiro e ele foi traduzir para espanhol.
Tô dizendo, se você tem um cliente brasileiro que deseja baixar ou baixar jogos das 18, escolher servidores brasileiros. Vejo que os servidores funcionam e tem tempo e me confunde. E também tenho outro cliente através de outra empresa para pessoas da Filipinas. Pô, mano, eu não tô entendendo. Tô dizendo se você tem um cliente brasileiro. Eu acho que ele quer um cliente brasileiro. Man, isso, teu amigo. Pô, vou ajudar o gringo aí, galera. Pô, mas o cara, pô... Cara, Réveillon dá uma boa briga com a... Com a Castelo, pai. A real é essa. Ah, vai jogar a arma no chão igual eu joguei? Joga! Joga! Joga essa arma no chão! I understand now. Yes, I speak Portuguese, ok? Speak only Portuguese. Speak only Portuguese. Brasília. Brasil igual português. Pô, o cara, eu falei pro cara que eu era brasileiro, ele traduziu pro espanhol, mano. Missão bem sucedida. Welcome. Faz isso não, os caras vão invadir nosso crossfire. Qual é, mano? Tá legal, pô. Deixa os caras jogar. Tem vários jogando, ó. Tá vendo esses caras aqui, ó? Demon e Rukon. São gringos. Tá ligado? Esse clã inteiro deles é de gringo. O clã Low-Key Bad. Vou perguntar pro Demon de onde que ele é. Demon. Where you from? Escrevi errado. Vamos ver se ele responde aqui, se ele é humilde pra responder. Aí, tá gritando Connect B. Os caras aprenderam a falar até o Connect B. Pega. Será que ele não vai me responder, Demon? Please. Vai deixar o Luxu no vácuo. O cara deixou o Luxu no vácuo, mané. Mas quando eu tô no Vini, ele responde. Será que ele só fala comigo? E não fala com o Luxu? Vamos ver os gringos fazendo 30 kills numa salinha. Pô, papo reto. Ixi, lá ele, rapaz. Fogo! Pô, mas vem mó botão, filho. Foda. Ai, joguei mal. 59, moleque. Puta gente. Pra cima, o time tá tentando conversar coisas aqui, ó. Me desculpe, eu pretendia traduzir para português, mas de qualquer maneira não sabia que os jogos 18 tinham sites. NA.18 e BR.18. E prefiro jogar no BR e tentar jogar com uma VPN por causa dos problemas populacionais. De internet que eles dizem. Yes, yes, I understand you. Tomei o drop. No desafio do drop eu perdi pra ele, mas eu vou devolver no próximo. Ah, então ele tá correndo do... Não, não, ele tá correndo do dele porque ele... O dele não tem ninguém jogando, o servidor tá morto. E ele quis dizer que prefere jogar no nosso, só que ele gosta de usar com VPN, né? Por conta do problema do ping, problema de rota que ele fala. Manito. Fumacinha. Caralho, mano, vocês estão percebendo a minha sala aqui? São quatro caras gringos, mano. Tem um argentino. Dois caras que eu não faço ideia de onde são, porque eles não falam. Ruby. Vou perguntar pro Ruby. Granada! Bom! Não, não, não! Mano. Ah não, fica... Fique tranquilo.
Tranquilo. Não. Ele acha que me ofendeu. Me ofendeu. Tô aqui para ajudar. Where are you from, bro? Caralho, mas agora você vai ficar me dando tapinha? Caralho! Caralho, deu drop no Rukon! Caralho! Fundo. Fundo B. Ó, oh, o cara aqui é do México. Rubi é do México, Rubi. Vamos fazer uma brincadeirinha ali com o mano. Quer dar drop? Vamos dar drop. O pau quebrando na sala e o Vini... É, tá ligado. Não tô nem prestando atenção na partida. A partida tá tranquila de jogar, né? Me matou na última bala. Vou dar uma volta em casa. Meu Deus, mano, eu fui dar uma volta, acabou o round, não deu nem tempo de dar uma volta. Deixa eu dar uma bala no cara lá. Mano, eu vou lá de novo, é desafio? Vou lá o caramba. Eu morri duas vezes lá, três, não sou otário também, né? O cara ficou superior nessa partida aqui, não vai deixar. Aqui no... É mais bugado aqui. Meu Deus, achei que era bang. Meu Deus do céu, não é possível, mano. Fogo! Mais uma que eu vou perder virada. A bomba foi desativada. Kid Bengala mandou um real. Oi, amor. Valeu, Kid Bengala. Que saudades daquelas coisas que fazíamos. Tá maluco, Kid? Lado A. Fumacinha. Faz bom. Flash. Fogo. Faz bom. Granada. Bom. Vamos perder esse round. Porque eu me matei. Bomb has been planted. Fogo! Missão bem sucedida. Vitória da Blacklist. Ué, eu fiquei te esperando lá um ano. Fiquei esperando ele lá e não apareceu mais e fui embora. Também não posso ficar esperando, né? Tenho filho pra criar. Ficar parado é perca de tempo. Mas os caras com 160 de ping jogando bem. Meu ping é 2, se subir para 10 trava tudo. Eles usam VPN, tá ligado? E a VPN, ela deixa o jogo um pouco mais liso para eles. Pelo que eu entendi, que tem um gringo no chat falando.
Ele joga no Crossfire da Filipinas. Eu acho que é isso que eu entendi. Ou na, no, no, não sei em qual Crossfire que ele joga. E aí ele explicou isso. Ou não. É, eu não sei. Ou ele joga no servidor da Europa com VPN e aí ele consegue ficar com o ping pelo menos assim aceitável. Porque lá no Crossfire West, o Crossfire Norte América lá, não, o público tá muito baixo, tá ligado? Já o Crossfire Europeu tem muita sala. É o mesmo público que o nosso, tá ligado? Crossfire Europeu, se você for analisar lá direitinho. Flash bomb. Cara, o mano usou o outro mano de escudo aqui ou foi impressão minha? Na dúvida agora. Indica, eu não morri na faca. Ô, me manda agora aí o bagulho aí, ô. Ô, Bugai. O cara ficou camperando, filha da mãe. Ele tava esperando ali só pra fazer isso, cara. Sacana ele, né? Falha na missão. Vitória do Global Risk. Tem que explicar pra ele que é localization. Fire in the hole. Fogo! Fire in the hole. Take back the bomb. Ah, mano. Vou pegar essa 4 ali, né? Que ficou. Pergunta pra ele qual VPN ele usa. Fire in the hole. Fogo! Fire in the hole. Good work. Olha pra treinar, tá assustada, rapá. Black 93, o cara mudou pra outro. Cara, Pegroso. Você disse começar com quantos pontos pra chegar no top 100, é isso? Tipo, sei lá, quantos pontos mais ou menos? Depende, mano. Se for dependendo da pontuação, e já avisando que é caro, né? Se for para pensar, porque vai ser muito ponto. Tem que estar com o verdadeiro pix e marcha na boneca. Vamos na busca. Ah, tem um cara oi aqui, mano. Impressionante. Eu não consigo matar ele, travei. Quero essa kill. É, tentei matar esse cara 3 vezes e não consegui. Nice shot. Flash bomb! Nice shot. Fumacinha! Ué, porque eu já fiz uma vez, tá ligado? Mas assim, foi caro. E tipo assim... Smoking bomb. Caro, velho. Porque eu, por exemplo, o meu elo job agora, ele vai de acordo com o nível, com a quantidade de pontos que a pessoa tem, tá ligado? É tipo assim, mito é o mais barato, eu te digo acima do mito. Aí você já chegou ali perto dos 100 pontos, já vai aumentar um pouquinho o valor, tá ligado?
Calma aí. Calma aí. Vai lá. Caralho, mané. O cara tá marrendo, mané. Tá xingando o time. Relaxa, meu parceiro. Fique tranquilo. O cara tá putaço. Meu gato não consegue mandar no celular. Não tá dando pra usar no celular, mano? Minha mira não encaixou nem um pouco, mano. Moleque, na moral. Consegui matar o cara pulando ainda, mano. Tem série no canal do Prata Top 100? Mano, tem... Vou fazer na próxima. Próxima temp, tá ligado? Global 7 mandou um real. Salva 50 do lanche aí. Não, faz assim. Você me salva 100 da pizza, eu te salvo 50 do lanche. O que você acha da gente fazer um negocinho legal assim, tipo... Entre eu e você assim. Não, calma. Ficou estranho falar isso, né? Ou ficou normal? E eu achei estranho porque eu tô levando tudo em segundas intenções. Vini ficha no Real. Como assim, Mateuzinho? Eu aposto no Real Madrid, é isso? Real Madrid quem? Nem sei contra quem que o Real Madrid vai jogar. Fala pra nós. Hoje? Contra quem que ele joga? Contra o Manchester? Caralho, Manchester City Real Madrid. Que horas? É na, dentro de casa, né, mano? Fiquei sabendo que o Manchester City não perde não sei quanto tempo aí, velho. Eu vi que apareceu no Instagram pra mim. O Manchester City não perde há muito tempo em casa, mano. Joga 20 na vitória da Real com o gol do Rodrigo. Paga quanto, sei? Porra, Anjo. Vai dar Real Madrid, então? Um gol do Rodrigo ainda? Eu fui tentar entrar no CFNA e bloqueado o IP lá, o jogador caro, no Crossfire NA, mano. Tá ligado? Confia não? Então não vou confiar não. Vini, tua conta tá quieto e pretende terminar top 100? Não pretendo, não compensa pra mim. Não nessa temporada, essa temporada eu tirei pra focar em competitivo, então... É difícil, cara, você jogar competitivo e ficar top 100. Dá, dá. Mas eu teria que ter metido uma constante do início, né? Aí eu só peguei o top 100 mesmo por pegar, peguei a caixinha do top 100, etc. E já não quis mais depois. Eu devo estar quase com uns 260 pontos só. Eu jogo muito em outras contas, então eu fiz muito mais pontos em outras. Mas na próxima temporada eu vou tentar, já do início, manter no top 100 até o final, pra poder criar um conteúdo também no top 100, que a galera gosta muito.
Tem muito hack no top 100? Muito, assim, é muita coisa. Falar muito, né? Digamos o quê? Pô, mas é uma boa quantidade ali. Será que uns 30%? Cheeta? No 40%? Não sei. Muito tempo que eu não jogo lá, né? Esses caras confiando no Real só por causa do Vini e do Rodrigo. Pô, que horas vai ser esse jogo amanhã aí, mano? Vou dar uma assistida. 50 com o gol do Rodrigo? Volta quanto? 50 com o gol do Rodrigo? Já fala pra nós. Ué, 50 com o gol do Rodrigo? Porra. 6, 4 horas da tarde? Pior, tem gente chitando no ouro e no platina, esse cara. É sério isso, cara? Tá tendo cheater em todo lugar então, tá difícil então a situação. Galera, amanhã eu faço o vídeo novo, eu não sei se eu vou fazer live amanhã com o vídeo novo, será que eu faço live mesmo assim? Claro, salve pro MTX, tamo junto MTX, um abraço pra você meu querido. Ai, ai, errei a porta. É que pode tá quebrando, rapaz. Meu cérebro bugou e eu não consegui ver esse cara. Estranho. Pô, alguém já falou quanto que paga aí? Mesmo que, tipo, pelo que vocês estão falando aí, é impossível o Real Madrid ganhar amanhã, hoje, no caso, quanto que pagaria com um golzinho do Rodrigo? Fala pra nós. Melhor VIP do momento? AK-47 Dragon Chamas, M4 Cyborg, Shaytech, Cop e Coach. Travou tudo. Peguei o ADD hoje, botei 20, votando 4.000. Real e Arsenal, Flamengo e Vasco. Que isso? Só esses quatro times deu... R$20, voltou 4.000? É possível. Que isso, viado? Isso aí não é difícil não, mano. Não é difícil, né, galera? Pô, assim, se tu ganhar, volta na live aí, eu falo assim, Vini, falei e disse. Pá, 200. Fire in the hole! Flashbang!
Amanhã, Marcos, 6h15 da noite, se tudo correr bem. Pô, AK, AK e AK. O Rudiger vai pôr quem no bolso amanhã, família? A HK tá muito forte também, tá ligado? Headshot. 25, fundo A. Eu tô ansioso pra assistir, mano. Esse é o jogo já de volta, né? Quanto que foi o jogo de ida? Ele tem mira boa. Esse Léo, ele tem mira boa. O menor joga só de AK, bonitinho, pá. Eu gosto de jogar ranqueada com ele, né? Fica trocando tiro infinito, tá ligado? Foi 3x3 pra cima. 3x3. E lá não tem bagulho de... Daquele bagulho de gol fora de casa vale mais. Essas coisas não, né? Assistir comigo. O City empatou 3x3 com o Real dentro da casa deles. Agora o jogo de volta na casa do City. Papo reto. Aí faz uma diferença, né? Doideira, mano. Mas assim... Ah, ele veio no spray. Achei que ele não ia voltar, mano. Pensa comigo. Se um time empatou, assim, conseguiu ter um bom desempenho fora da casa no outro. O outro também não pode ter, não. Eu penso isso, por exemplo, no Crossfire, às vezes, né? Em campeonato. Só pra vocês entenderem o que eu quero dizer. Não tô falando que é a mesma coisa. Mas, sei lá, digamos que o meu time escolha o mapa satélite, não, sei lá. Turquia. Aí a gente vai jogar lá na Turquia, os caras não têm o conhecimento do mapa e tal. Aí eles vão e me dão 9x0. No mapa meu. Eu tenho a mesma chance de dar 9x0 no mapa deles. Ou eu tenho a mesma 9x0 de um lado. Se ele me deu 9x0 de um lado, eu posso dar 9x0 do outro também. Não existe esse mundo onde... Tá ligado? Tipo, do mesmo jeito que o Manchester City jogou muito, foi 3x3. Não pode ser um jogo muito pegado também. E o Real Madrid também jogar muito fora da casa dele. E jogar bem dentro da casa do City. Tipo, eu penso assim, tá ligado? Mesmo que seja estatisticamente, sei lá, o City tá 4 anos sem perder em casa. Que eu sei que ele tá muito tempo sem perder em casa, que eu tô ligado. Na Champions, sei lá quantos jogos, o último jogo foi sei lá quando, eu vi as estatísticas. Mas, pô, existe o mundo, não existe? Nossa senhora, caguei, tá? Eu vou dizer que eu caguei, mas foi uma cagada consciente. Sabe por que foi uma cagada consciente? Porque eu fui atirar no primeiro, então o tiro tava no lugar certo, cara. Ninguém mandou o cara botar a cabeça. Ah, como é que é? Pode? Não dá pra falar nada hoje em dia também, né? Parece que tudo eu tô falando e ela ele, né? Sei lá. Brazima. Fácil? Fácil ou não, Brazima? É, não dá pra falar nada, mano. Ah, moleque, esse cara não joga o ping 150 mais nem ferrando, mano. Não tem como isso aí ser ping 150, não. E não, nenhuma. Não entendi nada, Sané. Como assim? Como se não ser classificado? Que porra é essa? Tá falando do Real Madrid?
Ele vai fazer pra tudo no PSG quebrar hoje. Quebrou muito hoje. Pô, cego será os mano? Uma, três balas. Qual é, mano? Isso aí eu mostrei, né? Caralho, ficou os dois do bombe muito cegos, três! Qual é, mano? Tive que usar as artimanhas ali, entendeu? Por isso que eu não gosto muito de usar recurso em ranked. Pô, às vezes acaba a gente ensinando demais, né, mano? É tipo assim, galera. Eu não conto pra ninguém, vocês não contam pra ninguém. Tudo entre nós e já era. Como é que veio de costa, mano? Bom dia, meu mano, Atanásio Rei. Fala com nós. Boa noite, né, já. Que THS que fica amarelo? Mano, eu acho que é tiro no meio da tiro acima do olho, aqui, acima daqui é amarelo, pra baixo é prata, acho que é isso. Mais uma que tá no 5x5. Todas de 5x5 hoje eu perdi. Aqui pode ser diferente, ó. Os caras estão jogando já no modo dentro, cara. Ah, ele não vira, mano. Olha lá, muito cego. Caralho! O óculos flash protege tanto assim? Que isso? Moleque, ele não fechou, filha. Perdemos mais uma. Igual eu falei, todo 5x5 eu perco. Moleque, o óculos anti-flash protege... Vou ajudar. Situação delicada, a gente ajuda. Vamos torcer. E lá vem ele. Vou narrando pra vocês. E lá vem o DTAP. Ele vem agora, depois de conseguir garantir 4 eliminações, ele vem muito miado, ele vem ali buscando o sonho. Ele vem buscando ali aquela vitória. A vitória consagrada pra poder determinar aquela madrugada bem. É num X1, X1 delicado, difícil e complicado contra o MTX Dog. MTX Dog, se você tá me ouvindo, por favor, mano, finge que seu jogo caiu, travou, cai, quita, por favor. E lá vem ele agora. DTAP. Vem agora com tranquilidade, vem limpando ali pixel a pixel, vai buscando seu adversário. Será que ele vai conseguir garantir? Emo! Eu tô achando que o cara que tava vivo escutou o que eu falei, porque ele ficou paradinho, galera. Eu acho que ele escutou o que eu falei, tá? Eu acho que ele escutou o que eu falei e fortaleceu, porque ele ficou paradinho, porra! Vamos! MTX God, como você pediu salve no início, já mandei. Toma mais um salve, MTX God. É nóis. Será que ele fortaleceu mesmo, mano? Esquema de aposta, tá, galera? Esquema de aposta. Mano, esse tinha que ter visto, filho. É, deu bom, filho. Let's rock and roll. Esquema de aposta, se investigar. Papo reto. O cara é... Cara com 5 de vida, filho. Foi bonito. Vou tentar entrar aqui nesse bagulho aqui. Mas como é que eu não consigo, mano? Aí. Os caras não estão facilitando, né? Pra mim. Mete fogo! Flash bomb! Smoking bomb! Ali tem que ir de Alp, tá ligado? Pra não perder a oportunidade de pegar aqui. E a bagaça tá no bolso. Tô de boa. Corre, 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 mena! Mentira, eu vou voltar e vou dar uma. No próximo round. Porque esse aqui ele merece. O cara é brabo.
Moleque, tá lotado de cara do México jogando, tá? Os caras tão tudo em game. Que hora será que é lá agora? Inimigo avistado. Good job. Qual é, cara? Beber mais uma aguinha aqui. Meia-noite 43 no México, moleque. Tão em peso, filho. Quatro deles na ranqueada. Tudo com pique 150. E aí, eu vou falar. Não parece que tem pique 150, mano. Papo é. Aqui, rapaziada, ó, grudou no cantinho, A e D várias vezes, tá ligado? Até subir, ó, você vai bater aqui. Tem um jeito que entra aqui, mas não entrou ainda, tá vendo? Não entrei. Não sei porquê, mas não tô conseguindo hoje com facilidade. Tem algum jeito mais fácil de fazer, depois eu vou ver qual que é. Aí, entrei muito agora, vou tomar erro. Entrei 5% dentro da parede agora. Ah... A bagaça tá no bolso. Tô de boa. A sucessada. Okay, let's do this. Olha a fumaça! Fire in the hole! Flash bomb! Sabia, mano. Eu pensei assim. Acho que ninguém passou, não deu tempo. Mano, mas o cara quando ele quer, ele passa que você não vê, mano. Deveria ter olhado direito. Essa é uma partida, essa aqui, por enquanto. Eu acho que não tem, Isa. Eu tinha entrado, tava sem coletinho ainda também. Eu tive que pegar um colete. Missão bem sucedida! Vitória do Global Risk! O Andrei, cadê o Andrei? Andrei, olha a graça, o Andrei. Let's go, Global Risk. Ó, e nós vamos boladão. Se liga. Prestar atenção. B-site. Bomba, bomba no chão, aqui. Cara, se alguém olhar pra trás. Ok. Bomba localizada. Eu ia matar na faca. Se eu tinha me visto, eles iam me xingar muito, tá? Ainda bem que eles estão brigando entre eles. Eles nem viram que eu peguei faca pra matar o cara das costas. Olha a fumaça! Vou ensinar entra aqui, galera. Granada! Pô, não tô entrando muito fácil aqui, né? Entrei. Ah, caí, mano. Não vi ninguém meio também. Granada meio, já tá dentro da azul já. Já tá descer e dá uma. Bom, já fui treinado. Moleque, mas esse cara é muito bom de M4, que isso? Torre baixo. Primeira kill. Ufa. Mete fogo! Peguei. Peguei por 7 dias. Não, essa aqui é da Sabrinoca. Alguém perguntou se podia pegar o colete. Só peguei. Ué, entendi. Nossa, a conta aqui é da Sabrinoca, pô. Cara, tô um pra cinco, mano. Fogo!
E aí, mano? Tu vai ficar com essa galinha no meu ouvido, mano? Porra, que isso? Meu Jesus amado. Pô, você tomar uma bang já é chato, mano. Tomar uma bang do próprio time é mais chato ainda, mano. Aaaaaaaso! Qual é, Xangre? Me bangou muito. Mac mandou R$3. Valeu, meu mano Mac. Salve, meu mano. Salve, meu querido. Porque toda vez que minha filha te ver, ela te chama de papai. Qual é, mano? Pô. Tá suave, mano. Fica tranquilo. Isso aí é só impressão só, tá ligado? Não foi desse jeito que aconteceu, não. E ignora isso aí. Pai é quem cria, tá ligado? 58, mano. 2 pra 7. Reloga ou não? Reloga ou não? Reloga. 2 pra 7, reloga, velho. Eu vou ver. Acabando essa partida aqui, eu vou dar uma olhada. Já perdeu umas 10? Não, pior que não. Eu comecei lendo a 4, pô. Eu tô com quase 60 pontos. Pô, nem vi, mano. Vamos doar, mano. Que preguiça de jogar. É, Pegroso, mas essa partida aqui eu já tô jogando malzinho, né? Ah, meu Instagram, a cada 2 stories que eu passo... 2 não, a cada 1 stories é 1 tigrinho. O bagulho tá doido aqui, ó. Cara, mas o que o México é mais pros Estados Unidos ali, eu acho que, tá ligado? É. Centro-América, não? É mais pra cima, se pá, sei lá. Não sei agora. Mano, top round aqui vai ser delicado. E aí, pra você? Sai daqui em cima! Tá me travando, primo! Tá me travando, irmão! Tá me travando, irmão! Vou dar a volta. Mission fail. Global risk win. Olha, mano. O cara me abraçou, mano. Cara, por que ele foi parar do meu lado, cara? Como é que pode uma coisa dessa, mané? Tu fica... Deixa eu ver. Fica impressionado como tua mira tá sempre no lugar certo da cabeça. Tu fica o tempo inteiro pensando em colocar a mira na cabeça, porque de vez em quando a minha mira fica meio preguiçosa. Irmão, o bagulho aqui é o seguinte. Isso aqui é memória muscular, tá ligado? É muito tempo, mano. Eu jogo desde 2009. Mas o meu estilo de jogo, ele é baseado nisso. É igual eu falo. Se você não faz muito isso, começa a botar na tua cabeça. Começa a pensar assim, mano, eu tenho que colocar a mira na altura da cabeça. Eu tenho que colocar a mira na altura da cabeça. Toda vez. Pô, tu vai entrar no pixel, a altura da cabeça. Vai entrar no pixel, a altura da cabeça. Quando você menos esperar, você tá treinando tanto, praticando tanto, que a sua memória muscular já vai ficar acostumada. E ela vai fazer isso por você automaticamente, sem que você tenha que ficar pensando em colocar a mira na cabeça. Sacou? Então isso é muito bom, mano. Tem que pegar essa visão para tudo. Seja para movimentação, bug de passo, bunny hope, tudo, mano. Todo tipo de coisa que envolve a jogabilidade do Cross. Quanto mais você pratica, mais automático fica. E tem muita coisa que vale a pena ficar automática, tá ligado? Então, por isso que eu falo, joga um DM. Pensando no crosshair placement, né, que a gente fala. Crosshair placement é justamente isso que você está falando. O posicionamento de mira... no lugar certo. Por exemplo, você vai abrir um pixel. Mesmo que seja assim, desnível. Tá ligado? Aquele pixel que você vai entrar e vai ter que mirar pra baixo. Você já sabe onde que vai ser certinho o pixel.
da altura na cabeça, onde o cara vai ter que estar, posicionamento de mira. Ligado? Então isso faz muita diferença. Sim, todo jogo assim, Pigroso. Automático pra mim já. E o Valorant é mais fácil da HS do que no Crossfire? Muito mais, na verdade, né? Todo mundo é. Todo, sei lá. Lá pode ver que todo mundo é bom no Valorant. É o único jogo que todo mundo dá um, dá um tiro. É o Valorant. Porque o jogo é muito mais fácil de dar tiro. Nesse quesito. Quando eu digo comparado ao Cross, tá? Porque o Crossfire é rápido demais. Tem ping rate muito baixo, né? Então é um pouco mais fácil num jogo que é bom nesse aspecto acertar tiro. É isso. Adios. Eu acho, Pegroso. Tô pensando se eu dou mais uma play. 200 kills já aqui. Na ranked. Tá ligado? Alguém, algumas perguntas, galera, na live aí? Manda pra nós as perguntas aí, mano. Olá, que passas, mano? Oi, a bagaça tá no bolso. A La VIP, que dia? Pô, aí não, é muito difícil responder essa pergunta. Tá ligado? Aí não dá não, velho. Pega meu celular aqui. Que isso, mano? O cara mandou um olá que passe, depois escreveu em árabe. Salve, Matheus TK. Como é que tu tá, meu querido? Amanhã já sai o vídeo do terceiro episódio da série Nino Marechal, meu mano, é 592. Alguém sabe se tem como ter 8 bolsas? Tem o item de expansão de bolsa. Não, o item de expansão de bolsa é pra isso aqui, ó. Pega a visão. Tá vendo aqui, ó? Libera essas 7 bolsas, aí você fica com 14. Porém, você só pode usar um setup, né? Um setup a galera usa geralmente full WHL, não, full PVP, e um setup full zumbi. Aí quando você vai jogar, pô, igual agora, selecionei o setup 2. Aí eu vou jogar com o setup 2, eu vou só usar, tá ligado? As armas desse setup. Sacou? Pra isso que funciona a expansão de bolsas. Mano, roleta mix não tá tendo, pai. É como se fosse outro deck. É, podemos falar de deck. Deck é o quê? De algum jogo de carta? Já tô coronel e comecei no mesmo dia que você. Aí, ó, da hora. Mas, ó, eu, por exemplo, tudo que vocês viram no vídeo foi só o que eu joguei até agora, né? Eu não joguei no off. Por isso que eu tô pensando agora, será que eu jogo no off ou não? Caraca, já tá coronel. O coronel é uma estrela? Coronel é águia? Caraca, começou no mesmo dia que eu, já tá na águia. Eu tô perdendo o XP das VIP que eu tenho, mano, porque eu tô jogando literalmente só pra gravar e eu não sei o que eu faço. Eu tava pensando em amanhã fazer o diferente. Por exemplo, todo dia eu faço 1000 kills na minha conta. Eu tô pensando em fazer 1000 kills na conta do Nino. Se eu achar que tem uma partida que é digna, a gente coloca no vídeo. Senão a gente vai colocando só os finais da partida. Alguns multi-kill da hora que dá e quanto XP que dá em cada partida, tá ligado? Parar de jogar um pouco na minha e dar uma ênfase maior na outra conta. Outra coisa, fazer uns... falar pra avisar, pô, próximo vídeo a gente vai fazer, sei lá... Eu vou jogar 10 modos zumbi, mas eu não vou postar os 10. Eu vou upar, tipo, ó, eu vou tentar já ir direto pro bainha de prata. A gente vai jogando e falo quantas vezes eu tive que jogar pra poder chegar no bainha de prata. A gente pode fazer isso também, tá ligado? Porque eu tô tentando mesclar o máximo possível. Amanhã vai sair um vídeo jogando modo eliminação, CE
e PD. E modo zumbi. São quatro modos que eu joguei no vídeo de amanhã. Tá ligado? Então, assim... É. No próximo vídeo, eu quero postar jogando Santuário da Morte. Só Santuário da Morte tem 40 minutos. Acredito eu nunca joguei o modo, né? Então eu não sei se ele é um tempo todo tendo que fazer alguma coisa, ou se tem aquelas partes que eu vou ter que simplesmente ficar atirando no mesmo zumbi por muito tempo, porque daí o editor consegue cortar, então. Um mapa de 40 minutos pode virar 15 na edição, né? Então acho que fica legal também. Sim, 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 Marcos Gomes. Então a gente vai jogar o Santuário da Morte. Então às vezes a gente consegue fazer 10 minutos. 10 minutos que seja. Tá ligado, né, o S5? Acho que vídeos grandes também seria uma boa, se for bom pra você. Então, o último nosso ficou 30 minutos. O próximo acho que fica até maior. Tá ligado? E sabe por que que é bom o vídeo grande? Vou explicar pra vocês. Querendo ou não, o vídeo grande é bom pra quem assiste, porque a galera não fica também com aquela sensação de que foi pouco. E também ajuda na questão de... como é que é a retenção? Desculpa. Receita. Ele gera um pouquinho a mais. E aí eu consigo pagar o editor, fazer tudo certinho, porque é um vídeo que dá um retorno. Tá ligado? E aí dá pra gente focar mais ainda na série. Nem 10, mano. Mostra só, tipo, a parte curta e o final. Caso... Quanto de XP deu na sala? Eu vou deixar um áudio aqui. Salve, mano! Como é que tá a edição aí? Como é que ficou o bagulho da partida zumbi? Deu muito tempo, você acha? Tipo, colocou só as partes importantes, final... Como é que foi? Me dá um feedback. Eu vou começar a usar isso aí. Vocês não querem ver, então, a partida zumbi inteira. Os outros modos, sim. Partida zumbi vai ser tipo um bônusinho no final. Sempre, todo vídeo vai ter uma partida de zumbi. Com exceção do quarto episódio. Quarto episódio vai ter o Santuário da Morte. Tá ligado? E no Santuário da Morte, eles são 40 minutos e eu quero ensinar a galera a jogar o Santuário da Morte. Nesse vídeo que eu postei agora, mano, eu joguei com um cara e ele me deu muita dica que eu não tinha pego a visão do modo zumbi. Ele ajudou muito. Tá ligado? Alguns detalhezinhos, ensinou uns negócios. Né? Tenta mostrar o máximo de XP que conseguiu pegar num dia, focando série sem parar. Legal também. É hoje? Se for hoje, eu não vou ver, não. Traz dois vídeos por semana de EP. Sim, sim, quarta e domingo. Acho que das partidas de zumbi deve ser legal tu mostrar só quando você aprender algo de dica com os experientes de quem tá assistindo. Aprende também. Sim, é que eu vou fazer. Mas faz uns vídeos de como pega os itens de MZ. Tem muita gente que não sabe. Vou fazer, Thaís. Depois você vê. Eu falei um pouquinho sobre, mas é os de peça. Aí eu não sei se era isso que você tá falando. Falei nesse vídeo que eu vou postar hoje. Partida do zumbi é maneirinho, porém fica muito grande, sim, mano. Não, postar inteiro não dá, não. Partida do zumbi é muita coisa, tá ligado? Mas o do Santuário da Morte fica meio sem que saber. Vamos ter que fazer ele grande, tá ligado? Como fazer mais fácil, rota. Então, eu vou estar aprendendo. Eu acho que eu vou ter que postar uma grande parte do Santuário da Morte. E eu vou falar a verdade se vale a pena ou não. Mano, deixa eu dar uma mordida no pão com ovo aqui. Papo reto. Desmontou tudo. Boa nada, JP. Na época que você fazia na Twitch na Brave, lembro que você queria comprar uma placa de vídeo. Sabe me dizer qual era? GTX 750i? Não, acho que foi a que eu comprei, né? Comprei a 1060. Eu vou meter marcha, Thaísa. Eu já... Ah, eu quase dei um spoiler. Ia falar que eu já peguei barrinha. Eu já peguei barrinha.
Mas uma coisa que eu não sei. Se eu coloco na série, dentro da mesma série ranqueada, ou se eu abro uma outra série só pra jogar ranked do zero a sei lá o quê, na mesma conta. Eu não sei o que eu faço nesse sentido. Tá ligado? Santuário da Morte não vale a pena, na minha opinião. Mas é bom de jogar às vezes pra... Mas pra foco em XP, não é tão recomendado. Mano, eu não queria falar, mas já vou falar. A galera, existe um macete que a galera faz que a cada, tipo, 5 minutos, 6 minutos, ganha quase 200k de XP. Bugando no santuário. Bugando não. Não é bug. Pelo que eu entendi, não é bug. Mas eu não vou fazer. Literalmente 5 minutos. Pode utilizar do mesmo nome e título. Vai que gerar mais engajamento. É uma coisa que tu... É, vamos ver. Vai fazer, né? Eu sempre sei quando upo. Quando você upo. Ah, tá adicionado lá no meus amigos? Ou você pesquisou alguma coisa do tipo? Minha opinião seria ótimo isso. Vou passar só uns flashes, tipo, você só mostrar montando chefes e tal. E quanto XP deu. O bom é que dá pra colocar bastante coisa em um vídeo só. Sim. Tipo, no PD que eu vou jogar, vou ter que mostrar os melhores momentos, trocação de tiro e tal. Eliminação também. C, melhores momentos, só na hora que eu falar alguma coisa importante, pá, não sei o quê. Literalmente isso. Tá ligado? Chegar algum dia que eu achar que eu tenho que fazer uma partida completa, daí eu faço. Ah, entendi, Andrei. Legal, mano. Só no... Mano, o Chunin, vai no meu canal do YouTube mesmo. Assiste meu último vídeo, cara. Lá ensina. Ah, com outro bagulho, pô. Será que não fica muito roubado pra ensinar? Eu escutei os caras falando, mas eu não aprendi. Tá ligado? Mas é bagulho de ter o tal do boss lá. Tem que ter os boss lá. Um tal de Gélida. Tá ligado? Aí os caras matam só ele e quita. E aí ganha 160k de XP. Acho que é isso. Não, até o top 100 não dá não. Muito estresse, né? Não é não? É doideira, hein? Pra ter mensagem é 5 reais? Não, a partir de 1 real. Já consigo mandar mensagem. Mano, pode ligar a câmera um segundo pra mim testar um negócio? Só pra mim testar aqui, pra ver se funciona aqui. Pior que funciona, tá? Um segundo que eu vou ver de novo se funciona aqui, já eu ligo. Irmão, o Kevin, desabilita a opção de inteligência artificial. E aí? Mano, passa uma mulher aqui. Ela vende uns pão caseiro. Valeu, Thaísa. Vamos ver. Eu não sei muito bem como que funciona isso aí, não. Depois você me explica. A galera me explica aí como funciona esse bagulho das cartas, né? Mas é isso. Boa madrugada, Vini. Sabe me dizer
Se muda a mira da Shaytech, mudou a mira da Shaytech VIP Dominator? Sim. Ficou minúscula, né? Mudou sim. Eu não sei o que aconteceu, mano. Tava comprando Zara 5 por 50 conto. Até hoje não achei ninguém. Que isso? Os caras vendem essas cartas? Vou não, Atanásio. Ué, Vitão, demorei pra voltar, né? Eu fui na cozinha pegar mais um pedacinho leve de pão. Ainda existe isso o quê, Magrão? Crossfire, vocês estão falando? Existe, meus queridos. Mas vocês chegaram já no final, hein? O dia de semana é mais corrido, então ontem a gente fez muito, hoje também. Bora pra Rank Dog TV! Tem tipo uma venda de cartas entre o pessoal do MZ. Cara, que legal, hein, mano. É nóis, Residencial Shangri-La. Cara, que legal, mano. Tem um mercado de cartas. A galera está ganhando dinheiro farmando cartas no Crossfire. E isso deveria ser algo que daria pra fazer até com armas normais. Ia ser muito da hora. Ou armas específicas, tipo assim... É... Pra cima, time. Valeu, pra cima, time. Tamo junto, meu mano. Salve, Vini. Foi mal pela travada na última sala. Me divirto quando caio na mesma sala que você, cara. Diverte, né, pra cima. Tá bom, meu parceiro. Obrigadão pelo Pix, meu mano. Tu é brabo, pai. O Educoff tá em Londrina. Eu vi, hein, mano. Pior que eu vi, hein, mano. Da hora, né, mano? Vou dar um salve depois. Mas não sei, tô numa correria, cara. Mas não é assim também, vai colar lá, né? Pô, o cara tem que falar, e aí, Vini, cola aqui. Entendeu? Não podemos sair colando lá. Fala pra ele armar um churras lá pra nós. Vini, o leilão tinha que antigamente sumiu, parei de jogar e tem um tempo, sumiu. Então, o que, que eu ia falar pra vocês? Imagina se tivesse no Crossfire, igual vocês conseguem comercializar essas cartas. Mas como que funciona? Você adiciona uma pessoa e troca a carta com a pessoa? Porque imagina... Que tem uma arma no modo zumbi que, mano, você tem que jogar por horas. Você tem que farmar ela. Tipo, ter que... Porra, muito chato. Tá ligado? Aí você ganha ela. Só que essa arma de zumbi, ela você consegue trocar com uma outra pessoa. Essa arma poderia ser comercializada por fora. Ia ser legal. Né? Tipo, porque querendo ou não, o zumbi, pelo que eu vejo, ele é meio que um sistema de farm no jogo. Tipo daqueles jogos que você tem que ficar lá jogando horas e horas pra dropar item, pra poder pegar peça, fragmento, né? Juntar e ter um item só. Querendo ou não, o modo zumbi é assim, mano. Você vai querer pegar uma arma permanente ali, você tem que pegar 200 fragmentos pra poder pegar uma arma, cara. Vai dormir, urubu. Vou dormir, mano. O cara me chamou de urubu, agora eu vou dormir. O cara me chamou de urubu, mano. Ou antes de eu dormir, quando eu preciso de design, dá um salve. Já é, meu parceiro. Dá um salve. Eu só... Mano, eu... tipo assim, eu ia falar só preciso quando os meus somem, mas eles somem direto. Aí eu sempre chamo alguém pra fazer um trabalhinho. Vou ver as thumbs do meu canal. Tem umas três lá que não é do meu thumb maker. Eles, tipo, quebrou placa de rede, né? Essas coisas sempre acontecem. Você farmava durante horas e poderia comercializar ou vender o item. Sim. Eu entendi, entendi. Tu escreveu farmácia, mas eu entendi. Seria muito da hora, mas... É que você... É porque como vocês falaram no bagulho das cartas, eu fiquei pensando... Pô, da hora demais. Como que funciona? Na cara e na coragem? É confiando na pessoa? O Pix caiu, carta depois? Como é que é? Pô, doideira, hein, mano? Dá pra jogar esse jogo ainda sem se estressar com erro e hack? Tô jogando sem me estressar com nada.
Careca, tia nova, foca ela no MZ. Eu comecei ontem e peguei varinha de ouro em 2 dias de MZ. Tá gostando, né? Da hora. Mas não esquece de jogar os outros modos também. Pra ficar com a mira boa, gameplay em dia, tá ligado? Faz diferença. Eu vou dar algumas dicas de gameplay pra galera no meio desses vídeos, então fique muito atento também, tá? Bagulho importante, família. Mano, tô só trocando aquela ideia mesmo com vocês um pouco. Porque já sabe, né? Você menos esperar, puf, live caiu. Aí desligou. Dá aquela descansada, aquela dormida. Amanhã tem treino. O treino é 7, então ele acaba às 9. Amanhã eu vou gravar, eu acho já alguma coisa. Não preciso, eu não posso ficar também só na série, né? Eu tenho que gravar as armas. Eu quero gravar um episódio do quadro novo, não é série, tá? Daquele que eu faço das armas nostálgicas, que já foi a WM Red Dragon e a AK-47 Scope Red Dragon. Aí eu queria fazer um da Custom. Jogando só de Custom, pra ver como que ela tá hoje em dia. Se ela bate de frente não com as armas normais também. Ou alguma outra, que eu não consigo imaginar as armas nostálgicas. Eu tô tentando lembrar aqui, deixa eu ver. Caralho, Skylight normal. Se você parar pra pensar, né? Não, tá maluco, Luiz Sintra? Muito cansado. Mano, não tô aguentando, mano. Eu já tava jogando meio que no foda-se aqui agora. Mas é bom, eu vou desligar a live. Tu consegue ver os melhores momentos, cara. Galera, lembrando, quem quiser, bem seu job, me chama no Instagram. Só chama lá, galera. Aproveita aí, cara. Porque mitão aí, o pai tá metendo marcha. Toda live eu consigo upar pelo menos uma conta. Se você quiser mito até imortal, por exemplo. Se tiver ela mais baixa, pode chamar também. E é nóis. E se tiver mortal, vamos também. Mas tem marcha. Pix caiu, ela subiu, tá ligado? Tá maluco? Amanhã, um cá amanhã. Hoje eu vou tentar dormir, mano. Tô dormindo só às 8 da manhã todo dia. Tá foda. 8, 9, 10 da manhã. Hoje eu tenho que dormir um pouco mais cedo. Não tô aguentando mais dormir tarde, mano. Eu tô pensativo demais, mano. É muita coisa. É o canal do YouTube, os vídeos, aí live e o time. Porra, tô precisando de uma folga, mano. Diz que acabe esse campeonato aí, vou pegar pelo menos, sei lá, uns 5 dias sumido do universo. Ai, ai. E aí, vou cortar o cabelo hoje, mano. Hoje eu ia cortar o cabelo, mas eu fui dormir 9h30 da manhã. Aí eu acordei 2h57. Eu acordei 2h57. Sabe que horas é o treino do meu time? 3 horas. Eu acordei 2h57. Eu tive que vir correndo lá da outra casa. Chegar aqui, ligar o PC e fingir que eu não acordei agora. Porque, pô, como é que o capitão dá o exemplo de acordar na hora do treino? É, não pode. Mas eu vou cortar hoje. Se eu tenho que acordar pelo menos umas 10, 11 horas da manhã, tá ligado? Porra, ninguém falou nada, né? Tá vendo? Ai, mano. É isso. Ô, oh, valeu, rapaziada. Obrigadão pra todo mundo, mano. Obrigadão pela presença. Todo final de live ainda vai usar pra bater esse papo. A gente fez isso aquele dia montando o PC. Hoje a gente conversou sobre a conta, sobre os modos e também ouviu o feedback de vocês. E não gosto de prometer coisas, mas adicionaremos em breve uma opção de live diferenciada ao final ou ao início. Eu prefiro no final, quando eu tô cansado. React. Chegamos a ele. Verdadeira live da preguiça, que é assistir os outros fazendo alguma coisa. Vai ter. Tá ligado, né? Papo reto. Rapaziada. É nóis, tamo junto. Obrigadão, mano. Se liga, se liga, se liga, se liga. Toma. Pô, vê se tem chatbox aí. Escreve alguma coisa no chat aí pra me ver se tá aparecendo. Papo reto. Eu vou deixar uma música inédita que tá no canal aí, tocando. Tem que achar outra, né? Vamos ver se eles postaram alguma música nova lá. Watch out for her dark side. Yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time. Keeping me alive.
music gets worse and the memories hurt. But I hope that one day I let go. Salve Edson! Try hard to move past all the pain, cause I'm looking for a bright side in my mind, cause you only got one life. Need advice from the future, am I alright? If this fight feels like something from your own life, then one time let me hear you sing. Sometimes things will get hard and leave you covered in scars, but I know I could get out of this. And I feel like life moves way too fast.